29 de abril de 2023, Guarulhos, São Paulo. Nessa noite, chegava ao aeroporto de Cumbica o valentão mais covarde do Brasil. Fujão, Tiago Brenan estava de posar de machão, fortão, ricão, cheio de mordomias e com o famoso nariz em pé dos meninos mimados pelo dinheiro e por um cafona do poder Tiago achava realmente que podia tudo, mas a justiça brasileira começa a mostrar que ele não pode ser mais que a lei. São tantos crimes que não cabem aqui na abertura. Doutora Rosângela Monteiro é quem vai detalhar tudo o que fez o homem, que até sobrenome é de mentira. Diretamente de um dos endereços mais famosos do Brasil de um dos principais cartões postais da cidade de São Paulo. E com as transmissões feitas dos nossos estúdios na Avenida Paulista. Eu sou Beto Ribeiro e este é o Crime Aciado. A gente está falando aqui da abertura que eu não consegui dublar, até pus no Instagram. E aí o povo fica dublando. Aliás, o Saulo teve uma ideia, né, Saulo? De, do povo mandar se dublando a abertura. Ainda não tem, é vai ter um WhatsApp aí. Uma hora a gente bota. A gente vai fazer isso. Vocês mandarem, vocês dublando a abertura. Eu me divirto, porque eu não consigo. Tem um eu time, que eu não, eu tenho time que eu não entro ali não consigo. Sejamos todos muito bem-vindos. Por favor, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar, ligar sininho, marque nas suas mídias sociais, nos marque nas suas mídias sociais. Assim a gente vai construindo o canal que está tão bom de fazer. Se puder, ser já membro. Se não puder, está tudo certo, deixa que você venha com a gente até o final. É um mantra da vida que a gente repete porque precisa. E é bom repetir as coisas que precisam ser repetidas, Exato. como por exemplo, as melhores pessoas do mundo estão aqui, além da Rosângela, do meu lado, que são os nossos convidados. A Mel, tem que ser, a Mel Madeira eu guardei porque tem o nome da Ilha da Madeira. É. Aí eu guardo rápido. É, eu a, a Mariana, mas não lembrava sobre o A Mariana Figueiredo, a Mel Madeira e o Magno Viana, que fez esse livro aqui, ó. Esse é o livro do Magno Viana. Descobertas, Descobertas sobre Descobertas. o amado Espírito Santo. É um livro mais. Uma pesquisa bíblica, sistemática de Gênesis a Apocalipse. Uau! Totalmente é. assim! E, e o mundo acaba no seu livro? Não. Não, Ele... pelo contrário. Ele recorre a de mundo. Ele continua existindo, pelo menos. Porque o Apocalipse eu sempre tinha medo. Era daquele é, meia... meia, cavalos meia cavalos é. de não sei o que, que tudo ia acontecer. Muito obrigado por vocês terem vindo. Inclusive a Mariana é do Rio de Janeiro veio do Rio de Janeiro só para ver a gente. Hein? Gente, olha. Eu fico que olha, honra. muito muito obrigado, de verdade. É? E eu Obrigada. adoro o Rio, viu? Também <laughs> eu gosto. adoro o Rio. O povo não entende quando eu falo assim, não, eu adoro o Rio, mas eu não consigo morar no Rio porque são modos diferentes de ser. Talvez eu seja paulista demais umas coisas idiotas. Que paulista às vezes é, é fogo e o carioca é mais interessante com a forma de ah, conviver. Sim. Talvez hoje eu conseguisse. Leve, né? é, também. A com, idade vai deixando a gente mais. Com 30 anos, talvez leve, eu fosse mais é. tonto. Com 49, acho que eu estou mais para morar no Rio mesmo, que em São Paulo. Doutora Rosângela, minha querida, muito bom estarmos juntos novamente. Verdade. Ontem você esteve lá inteligência, conseguiu dormir. É. Eu cheguei duas horas da manhã em casa, né? A gente acha que vai né, ser mais curtinho Sim. quando você vê, passar as quatro horas e meia, né? Vilela, Vilela dar um é. bom papo. Ah, e sim, a gente gosta de papo foi, ótimo. Ah, foi bom, foi eu bom vi um pedaço, mas eu precisava dormir. Não, assim, gente, é muito muito demorado. Né? Só lembrando que se você estiver aqui pela Paulista ou pelo pelo por São Paulo, vem na livraria do que você tem 15% de desconto no todo qualquer livro e a gente vai sortear hoje para quem mandar o superchat, o Elise Matsunaga do Ulisses, autografado por ele. Por que que eu escolhi este livro? Até comentei com a, com a Rosângela. Rosângela, o que você acha de sortearmos da Elise? Porque, como a live de hoje fala de abuso, é. a gente... E a Elise é uma mulher que sofreu abuso. Você falou, ela só terminou matando e esquartejou. É. Eu falei, um pouquinho então, diferente. Um pouquinho é. diferente. Mas ele, se bobear, é, pega uma é. outra mulher que pode ah, matar e esquartejar. Que pode. E, antes de é. entrarmos, qual é o beijo para quem que você quer? Ah, é. tô com a listinha aqui, gente. Vamos lá. Beijo e abraço, tá? Para completar e estimular bastante... Alcitocina, aquela coisa de amor, de aconchego, né? Cristiane Nogueira, Rafaela Explício, Adriano Coringa, Vanessa Marins, Jaqueline Magalhães Teixeira de Recife, Cris Baracate, Anne Murrieta, Lucimar Oliveira, Rosângela Silva de Vila do Conde em Portugal. Evelyn Ferelli, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Thaisa Bueno, Lilian Rosato, Vi Lima, Júnia Reis Vilela, Tha, a Thalita Nardoto, que eu sempre mando um beijo para ela, Thalita, que ela me ajuda claro. até né, com as listas, e Tati Samo, de Maceió. Ah, muito bem. Meu beijo hoje são duas pessoas. Uma para o Hugo, que está fazendo aniversário aqui, o oh, Hugo aqui da. Um beijo para ele também. O Hugo que fez aqui o Odete, ele que está fazendo todo o material de, que a gente vai ter de caderno, caneca e tudo mais que eu já mostrei. Mas, opa, quase que o celular foi, mas peguei, hein? Você viu? Estou o... aqui, estou bem hoje. O Hugo que faz toda essa parte aqui, do, do, desse material que está sendo feito de merchandise, que quem quer saber que quando vai ter para vender, eu também quero. É. Pergunta para ele. Ele que tá cuidando disso daí. Como... Certo. Bom em cima dele. Não adianta vir só em cima de mim. E um beijo também para Lara Vida Escatena, que é filha da aí. da Viviane Vida. Tá fazendo aniversário ontem, fez sete anos. Tá Ai, fazendo é bom, né? Fez dizer. aniversário ontem, sete com anos. sete anos. Beijo Tem a foto você. dela, mas eu não vou mostrar a foto é. dela porque eu não tenho autorização da criança e Sim. um beijo mas se eu posso falar porque a mãe pediu eu estou aqui um beijo para Lara vida Beijo Escatena Lara. que com apenas sete anos está chegando aí pessoal estou chegando na live mas se puder por favor vote no Ibex a gente está chegando quase para a próxima fase é. tem que votar todo dia é um prêmio muito importante para quem está neste mundo digital eu Sim. me sinto lisonjeado de nosso canal estar lá já não tem nenhum ano de canal é. tem oito meses e ele foi selecionado entre 100 ali que bom Quantos então, milhões que somos? É, exatamente. Estava já entre os 100 e que agora vai para a segunda fase aí. E tem é que votar todo 20. dia, viu, gente? Tem, tem que, que, votar que votar todo dia. Eu acho que depois para essa, essa coisa que é, alguém fique, um dia é. me explica porque tem que votar todo dia. É. Mas acho que depois vai subindo, vai só voto único mesmo. Mas então, se você puder, tá aí o, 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 o QR Code na tela. E o Alan, que está cuidando do chat ali com a Aru, ele vai botar o link fixo para quem puder votar. Acho que é tudo que eu precisava falar, até anoto tudo. Rosângela, finalmente, Tiago Brenan. Uhum. Só vou me antecipar uma coisa para explicar para as pessoas. Pessoal, é o seguinte: Thiago Brenan estava ou não estava no caso, no caso do Serrambi? Gente, então, quando nós conversamos sobre o caso Serrambi. É, nós já comentamos isso, mas as pessoas, algumas pessoas insistem porque é isso, porque é aquilo. É, qual que é a postura aqui do canal? A gente tem que ter algo fidedigno para a gente pesquisar. gente Eu não posso chegar aqui e falar assim, não, foi ele que fez isso. Da onde eu tirei? Eu não fiz a investigação, nem o Beto. Não. Tudo que tem do caso Serrambi. Ele aparece na história como uma pessoa que convidou as duas garotas, se encontraram, elas não foram para ficar na casa dele, as meninas viajaram, foram para casa de amigos, caminhando lá pela, pela cidade, claro, ali, movimento, show, não sei o quê, encontraram com ele, que era um conhecido. Ali todas essas pessoas, do mesmo nível, socioeconômico, todo mundo, milionário e tal, frequentando o mesmo lugar, encontraram e ele falou: ó, oh, vou fazer um churrasco, minha mãe vai fazer um churrasco. Ele, tem, ele tinha, né, na ocasião, casa lá, a família dele estava o pai, a mãe, família, ele e um monte de amigos. E ele estava lá, convidou, essas moças foram. Lá nesse, nesse local, é, tinha uma lancha, que era deles, e tinha lá o indivíduo, né, o piloto, e falou: olha, dá para a gente ir numa praia, quem que tem interesse? Foi um grupo de jovens. Tá? Foram e ele disse: quatro horas tem que estar tá aqui, porque eu, eu vou passar, se passar desse horário eu vou embora. Sim. As meninas foram, só que elas começaram a caminhar. Quando perceberam, já tinha passado muito das quatro horas, quando elas voltaram, não estava mais a lancha para levar. Tá? Então, gente, esse caso do Serrambi é impressionante Nós aqui colocamos muito bem Certo em quantas investigações Não, o Serrambi né? tem muitas E muitas versões é. Por exemplo, tem essa versão de que o Thiago Brenan estava Tem a versão que é só o Thiago Carneiro Que era o dono, são dois Thiagos Sim, tem E nada que a aí ver, falam gente. assim Ah, por isso que se confundiu, porque o Thiago é Carneiro É assim, tem muitas Eu entrevistei o advogado dos combeiros que foi com ele Até o primeiro júri, ele garante que é o Thiago Carneiro O Thiago Brenan não eu trouxe outra pessoa que garante que é o Thiago Brenner. Em breve vocês vão ver a entrevista. O Thiago Brenner, ele tem um álibi que ele estava fora do Brasil, mas uh, fugir não é um ato tão estranho para ele. ele. Na pode... época ele estava fora do Brasil? Ele tem um álibi que ele estava. Lógico, ele pode ter tudo acontecido. Pegou um avião rapidamente, está lá mas em Pernambuco. Ele estava lá. No inquérito, então, tanto que... que ele aparece, ele teve, ele teve. Mas então, tem várias é, é, versões. Vai vir um, então, que eu, que eu recebi, espero que essa pessoa. Me traga todas as confirmações que eu pedi para entrevistar, que é uma pessoa, essa é fonte quentíssima, que fala. Por exemplo, uh, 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 a gente vai chegar no Tiago Brenner, mas é que o Tiago Brenner está no caso Serrambi que eu preciso resolver. É. O, com o advogado Combeiro, que foi até o primeiro júri, garante que a Tarsila e a Maria Eduarda não eram nem amigas do ela, Tiago Elas Não, nem é entre elas. Elas se conheciam, mas não eram. Ah, entre Tem uma elas. outra fonte que garante que elas eram namoradas. Sim vocês vão ver essa entrevista também então o caso Serrambi não tem uma verdade porque não tem falam o esse advogado do Combeiro fala que os Eu corpos estavam intacto outro Sim. me fala que os corpos estavam completamente em decomposição já tem muitas versões, tem muitas coisas. Eu não consegui acesso ao processo, eu queria ter, mas parece que é um processo mas, que não está em sigilo, mas está em sigilo. É. Uma parte pode, uma outra parte não pode. Vamos ver, vão vir mais entrevistas. Mais entrevistas. Algum... Mas até agora, Beto, é importante a gente colocar isso. As investigações oficiais não apontaram nessa direção. É tem, é, tem uma sabe? loucura. E ali foi, o, o promotor não aceitava. Então, até então, não dá pra gente falar, não, ele tá envolvido. Não, e nem os combeiros, você não sabe nem se não, eles em, estão. Nem tá, gente, Sendo é uma que confusão os pais isso. da Maria Eduarda, eu não sei agora qual é a rica. Tem uma rica, agora eu não sei se é a Tarsila ou a Maria Eduarda. Agora, agora eu não lembro, tá lá na entrevista com um da rica. Porque uma era rica, outra não era tão rica. A da rica, a família da rica, garante que não foram os combeiros. É. ele tem a... um que acredita, que eu acho eu... que é o pai que que da Tarsila. Que acredita Carcilla. menos, mas também não é, é da... ah Mas, mas foi confusão é muito... é. Vamos aguardar que a gente faz outra live com a Rosane depois de fazer mais se as isso, outras se entrevistas. Você Pode ser agora, talvez, o eu... momento, mas eu 20 acredito. Anos, né? 20 está fazendo 20 anos. anos. 20, na época, ele tinha 20 anos. Né? E o Thiago Brenner, né? se ele estivesse em Serrambi, e ele tem o um álibi que ele estava fora do Brasil, fugir não é algo muito estranho para é, ele. Também. E fugir em 2003... Que é 2003, Era bem, né? 2003, Era muito mais, mais fácil. muito mais fácil. Né? Apesar de já termos tido 11 de setembro, é. ah, eu acho que já tinha até voo de. Se não tiver, posso afirmar, mas assim, já tinha até Voo de Fortaleza para Portugal. É. Em 5 horas você está lá. Então você sai de manhã, pega, pega o carro, você chega. Você tinha uma força, uma forma mais rápida de você cair fora. E forjar coisas, a vida pode sempre forjar. É. Não estou dizendo que ele é. tenha, mas estou dizendo, é. quando você quer for fazer um álibi. No caso agora do Tiago Brenan. Ah, agora. Que ele chega ao Brasil. Sim. Que crimes são esses? Que são tantas coisas que ele fez. É, esse indivíduo é aquele que eu costumo falar que ele gabarita, né? Então a gente pega lá todos os, os requisitos. Gente, só uma coisa, alguém está com o áudio ligado aqui dentro, não está? Tá, eu estou ouvindo. Tem um celular ligado. Celular com áudio, ligado se puder, com deixa eu o áudio, porque vai entrar aqui no microfone. É, está ouvindo, ouvindo, não está? Eu estou é, eu, eu eu me ouvindo. É. É um e como vídeos, eu estou é. me ouvindo, eu estou tendo delay. Desculpa, obrigado. Mas é. então, que crimes são esses? Então, é, é, o, o, o Tiago é uma coisa impressionante. É o que eu falei, ele, ele gabarita. né? Tem umas pessoas que, quando você tem né, todos os requisitos né, é, diagnósticos, apesar que eu não estou falando de doença aqui. Né? O psicopata tem aquele psicopata que ele gabarita tudo, e ele é aquele que a gente fala do boy lixo, do macho lixo, do macho escroto. Ele está tá gabaritando todas. Né? Agora, nós tomamos, na verdade, conhecimento da existência desse rapaz, pelo menos aqui no país, né? ou aqui em São Paulo, no círculo que ele, que ele convive, ok, foi a partir daquele episódio da academia. Né? Eu até levantei aqui a capivara, a linha do tempo. É uma linha do tempo que é uma capivara. Né? Eu fui levantando aqui a linha do tempo. O que não significa que é o primeiro crime dele. É né, exato. É o que surgiu. Aquele que porque... joga a, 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 no ventilador. Então, por que acontece, Beto? O indivíduo com, esse, com esta personalidade, com esse histórico, ele não começou, não foi a primeira pessoa que ele agrediu, aquela garota da academia. Porque a gente tomou conhecimento ali. Esse indivíduo, ele vem fazendo isso corre queiramente. Até então, isso é um reforço, porque a maioria das pessoas não quer denunciar. É complicado, porque você vai denunciar as pessoas, ah, mas é você que, não sei o quê, já pensam na condição econômica dele, e isso pesa, ele tem bons advogados, ele pode sair do país, ele fica não sei quanto tempo lá nos Emirados Árabes, ele tem essa facilidade que a condição econômica financeira dele permite. E ele pode pagar, claro, bons advogados. Então, nesse histórico de vida dele, ele está com 43 anos. Vamos botar que isso aqui, gente. Sabe, quando ele entrou na vida adulta ou até na adolescência, o negócio já estava. Isso aqui não é assim, ah, hoje eu acordei em mau caráter. Não é, né, Beto? Então, assim, o que a gente sabe, vamos ver se a investigação talvez ou outras pessoas né, vítimas, possíveis vítimas, tenham aí né, interesse em aparecer. Mas o que aconteceu? Foi essa garota da academia que resolveu peitar. Na verdade, gente, isso foi no dia 3 do 8 de 22. Né? Ele estava paquerando tal, ela, isso é comum dele. Né? Ele teve o um interesse pela menina e ela chegou e falou: não, aí ele tem que encontrar sempre uma maneira de agredir essa mulher. Então, foi cuspida, empurrão, puxou o cabelo dela, que saiu um chumaço de cabelo. Isso aí foi coletado no local. E outro detalhe: então ali foi agressão, ali não foi caso de estupro, foi agressão e corrupção de menores. Beto começa assim, por quê? Porque ele estava com filho de 17 anos e ele ficou incitando o garoto. E o garoto chegou realmente a verbalmente agredir a moça, passou mensagem, etc. Claro, você tem um pai desse, você imagina você morando o tempo todo, ele passa essa visão misógina, gente. Que o caso do, do Brenan, machista. Ok, machista tóxico, sexista também, mas o dele o que pega é essa misoginia, ele despreza as mulheres tá a, a atração sexual dele é por mulheres mas ele despreza é? então dia 3 acontece isso esse caso só vem para que todo mundo saiba porque apareceu na imprensa, na televisão, tal dia 29/8 tá então foi a... A moça aqui que resolveu é a Aline Helena Gomes. Você sabe que esse caso, o canal nasce dia 17 de agosto, dez dias depois história esse caso. Eu acho que ele é um dos cinco primeiros. Primeiro faz com Carlos, depois a gente faz a nossa live aqui isso já é quando ele foge e tal. É um caso que logo eu me lembro muito que era muito Sim. o nascimento do canal. Exatamente, é foi bem no começo mesmo. Aí gente, só mais assim para vocês terem ideia, 4 do nove. É, an, horas antes do Ministério Público denunciar, né, denunciar pelo MP, ele consegue fugir. Então, rapidinho. Porque ele sabia? sabia Teve Beto. alguma informação privilegiada? Pode, sim. Advogado, porque ele viu que o negócio cresceu. Tudo bem, uma coisa é falar, ah, cara, vão te prender. Não, cai sabia. fora. Outra cai coisa fora. é assim, cai fora no dia que vão te prender? Ah, não, isso aqui é informação privilegiada. Ah. Não dá. Tá. E ele percebeu. Os advogados chegaram e falaram, cara, você vai ser preso. Porque a bomba estourou. Essa menina botou na imprensa, jogou mesmo o mesmo vídeo, e parece que aqui no Brasil, certos casos, você tem que fazer isso, Beto. E parabéns para o Fantástico de ter abraçado Também, um, tão sim. forte essa causa. Forte, botou mesmo as, as mídias sociais aí que a gente tem, né, pela internet, e televisão e etc. É claro que ele foi embora. Bom, dia 15 do nove, começam as novas denúncias. Chega a ponto, gente, de 11 mulheres. Aí começou a aparecer realmente uma série de coisas: agressões, perseguições, estupro, veio aí a informação da estudante de medicina, que foi também muito pesado e eu acho que passou também no fantástico. Essa música é uma estudante de medicina e ela é modelo, que ali foi estupro, cárcere privado, e ele ficou com todas aquelas ofensas. né? que era, quem você pensa que você é? É típico, gente. Você é um lixo, não sei nem como você é Miss. Ah, você deve ser Miss Paraíba. Ele falou qualquer coisa assim. Quer dizer, como se né, isso fosse algo negativo. Você Miss Paraíba, Miss São Paulo, Miss Bahia. Não, até, até parece, porque né? ele é do Nordeste. Mesmo todo, né? porque ele é de Pernambuco, é. né, para você ver o indivíduo. Como se isso fosse diminuir alguém. Mas o caso dele, ele já vai para aquele ataque da destruição da autoestima. Claro. É essa foi tatuada, não? Não. Ainda não tem foi mais. Essa. Aí Teremos aparece mais. a outra garota, tá? Nessa mesma reportagem aparece a Miss, que é estudante de medicina. E essa garota, dentre outros, porque, gente, já são 11. Né? É essa outra garota em que ele também deixou em cárcere privado e é obrigou a fazer a tatuagem iniciais dele no corpo. É como se estivesse marcando um gado. Olha é só uma ver. coisa. Vai ter o livro da Elise? e vai ter também o livro da Kátia Meckler sorteado psicopatas do cotidiano estou fazendo muita propaganda Kátia é Meckler entrevistei ela uma vez só adoro ela eu quero entrevistá-la é. mais vezes mas o livro é tão bom e ele traz esses perfis desses uh. é, para a gente entender quem são essas pessoas e para gente é se exato. achar então vou ser esses dois livros sorteados uhum. e aí porque essas mulheres também vão caindo nesse cara e aí chega essa outra mulher também como só só uma coisa essa miss foi antes foi. Aconteceu antes. É, aconteceu antes. Mas elas, Apareceu ó, um ano depois. atrás, foi tá. cerca de um ano atrás. Essa moça também tatuada, a mesma coisa. Apareceu a tal da propriedade que ele tem em Porto Feliz, na cidade aqui do interior. Riquíssima. Então, isso também, riquíssimo. Entrou essa história, ali ele levava, né? As suas vítimas, porque você não pode considerar parceiras nem nada. As suas vítimas, foi lá que ela ficou em cárcere privado, foi lá que aconteceu isso, acho que com a médica e com a garota também, que teve o, as iniciais dele tatuadas no corpo. Né? Esse tatuador, porque pelo que eu entendi, ele chama um tatuador. Sim. <coughs> Desculpa, ainda estou com minha toalha seca, está passando, mas ainda não é Ele chama um tatuador para tatuar as iniciais dele no corpo da mulher. É. Esse tatuador não está fazendo crime? Não dá para saber as circunstâncias em que foi feito, Beto. Não dá para saber. Porque se ela chega e comunica e fala, olha, eu não quero isso. Porque se ela está lá intimidada e deixa ser feito, a gente não sabe exatamente. Pode ser que esse tatuador, ele não está nem sabendo de nada. Ele foi lá, ele deve ter tatuagem também, sei lá, ele deve fazer ali. Não dá para a gente saber. Porque esse tatuador só vai perceber se a vítima. Indicar Ou e falar, dormindo. Olha, exato. Não, mas dormindo, fazer uma tatuagem, ela acorda. Só se ela Sedada, alguma coisa. Sedada. Mas é, me parece que foi um, obrigada. Agora, ela pode estar intimidada e não quer nem transparecer. Ela está numa situação, ela está acuada, ela está num lugar que não é de conforto dela, né? porque ele leva para onde ele tem o controle. E ele é, marcou como gado, né? Gente, isso é marcar como gado, né? É propriedade. Aí você percebe como ele enxerga a mulher. A mulher é um objeto para satisfazer a luxúria dele, porque a atração dele é né, pelo sexo oposto. Então, Mas isso não quer dizer que ele respeite. Quer dizer, tudo isso que ele já fez, aquelas mensagens, gente, ridículas que ele passa, só demonstra a fraqueza, né, a pobreza espiritual desse indivíduo. Né? Essa personalidade podre dele, com essas historinhas que ele manda, que são absolutamente ridículas. Ainda tem assim uma redação péssima. Né? Ainda tem ah, mais se isso. Ele ah, não se sabe. escrever se Até uma, uma, uma advogada que primeiro pega o caso dele, que eu fiquei até impressionado, eu sei quem é essa advogada, mas daí eu entendi que ela logo saiu, quando ela entendeu é, que, que, que ela entendeu. estava entrando. E ela fala: como é que eu ela fala para ele, porque ele disse isso, mas você mano, chama uma mulher de vagabunda. Aí ele falou: "Ué, você queria o quê? Que mandar as flores para ela?" Você percebe sim. que ele tem um raciocínio muito narcísico. O que, que ele é? Ele é um predador, ele é um estuprador, é o um psicopata. Tem algum nome para esse tipo de coisa? É só Psicopata um animal? não é. Não, não tem nada de psicopata. Um Narcisista, sim. Né? E ele é o típico produto que a gente pode considerar do que pior existe na sociedade. Porque a gente sabe né, que a moral, os costumes de uma sociedade têm costumes bons e ruins. Ele é o exemplo típico de tudo que é podre na sociedade. O machismo é isso. O sexismo é isso. E a misoginia. Quando a gente fala de misoginia, a ponto do homem desprezar, tem mulheres também misóginas, tá? É que a gente está pegando aqui exatamente o caso do Renan. A ponto do homem desprezar. É, tudo que é feminino, inclusive a figura feminina, né? aí já tem a ver com a formação da personalidade dele. É, não é só cultural. Porque cultura é mais fácil da gente mudar, Beto. A educação promove isso. E uma educação que começa dentro de casa. Né? Então a gente pode ter políticas públicas para chegar, para explicar para os homens e tornar esses homens parceiros também, né? para lutar contra isso. Não é que ah, é uma coisa feminina e todos os homens são. Não, não é, gente. Nós temos homens excelentes e as mulheres conquistaram muitas coisas através dos homens também. Porque ela não tinha voz. Como é que uma mulher que não tem espaço vai conquistar alguma coisa para a mulher? Você não tinha espaço. Os homens estavam fazendo isso. Esse meu óculos tem vida. É, temos que criar, na verdade, uma união Exato. de todos, independente da sua, da sua condição sexual e tudo mais. Por Exato. Quê? Respeito humano é para todos. É para todos, para todos. E, e claro agora, que a misoginia eu... ela é nojenta, não, porque na é verdade ele, ele odeia a mulher. Exatamente. Ele odeia e despreza. E o gay não odeia mulher, não, viu, gente? Não, vou, não vou tem ficar, nada a ver ele odeia tanto que deve ser viado. Não, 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 não. Não. Eu amo muito Bom, nós canal aqui, tem a Rosane, tem a Solange, eu não, adoro. Não tem nada mãe. a ver, né, gente? A minha mãe tem pra aqui minhas, minhas colegas tudo. Eu Não tenho, assim. É que já misturam. A misoginia, o cara pode gostar de transar com mulher, mas Sim. ele não gosta de mulher. Ele não gosta de mulher. Exato. E assim, eu digo que ele é o pior exemplo disso. Por quê? Ele é favorecido principalmente pela condição financeira dele, Beto. Né? Porque o cara pode ser misógino, sexista, machista, mas é um duro, ele não consegue muita coisa, né? É, Agora, facilita com o dinheiro, facilita advogado facilita, advogado, facilita ter acesso a uma camada da sociedade diferenciada, a frequentar locais. Né? Ah, mas essa é camada essa, essa sociedade diferenciada não pode aceitar esse tipo de homem. Não, claro que não. No Seja qual for a camada da sociedade, é. não é desde do, do pobre do milionário, isso não tem que ser aceito em lugar nenhum. Mas estou falando, essa condição financeira permite uma série de coisas. Ele impressionar, porque ele também, apesar que nem isso ele é muito bom, mas ele começa sempre de uma forma sedutora. É interessante que eu tenho umas mensagens dele aqui que eu peguei, que ele colocou, e numa delas ele fala assim: ah, respeito, o respeito é muito importante. Quer dizer, ele acabou de escrachar um casal e depois ele passa para outra, quer dizer, o primeiro contato dele para conseguir né, alguma coisa, ele vem com isso: ah, respeito é muito importante, porque as mulheres. Basta, meu filho, entrar. Vagabunda Transo... é a palavra mais Vagabunda fofa. Vagabunda é a coisa mais fofa, né? Então, olha, gente, dia 15 do 9, depois dessa reportagem, já começaram a aparecer as mulheres. 11 mulheres. E ele total. já tinha fugido. Já tinha fugido. Dia 4 do 9, ele já está nos Emirados Árabes. Né? E ele ainda escolheu um local e falou assim: bom, eu vou para cá em função da, da cultura que existe lá, mas não resolveu, né? Ainda bem. Aí, gente, olha, 11 Dia 27 de 9, ele tem a prisão. Preventiva decretada, tá? pela lesão corporal, né? pela corrupção de menores, que aconteceu lá na academia, porque depois vão surgir outras condenações. Dia 13 do 10, ele é preso pela PF, lá nos Emirados Árabes, mas ele paga a fiança, eh, apresenta um endereço fixo, ele foi solto. Tá? Dia 14 do 10, o réu, pela segunda vez, ele é novamente denunciado por crimes sexuais contra 11 mulheres. Aí entrou a parte do estupro, que eu acho que pega. É um não que a agressão. Oi? É um estuprador em série isso? É, eu não diria, um mas ele é um que ele passa porque... 11 pessoas ele ah, estuprou já. Exato. Mas o que, que acontece com ele? Quando a pessoa fala não, ele vai para cima do mesmo jeito perto, porque ele se acha no direito de fazer isso. Entendeu? E ele deve ter feito isso com muitas outras mulheres, é que as pessoas não A ah, essas zonas. 11... É Parece habitual. que até a mãe da, do, filho dela, da, do filho dele foi mais ou menos assim. É. Lá exatamente, em Pernambuco. É, exatamente. Então isso, gente, não começou agora aos 43 anos, tá? E se ele faz isso agora, é porque antes deu certo. Até que ele encontrou alguém que chegou e falou aqui não. Ele tem coisas, por exemplo, ele manda para o Tio. Eu sei que a família dele detesta. Saber que esse, essa pessoa passeia perto deles. Ah, os pais deles são milionários, são donos de hospitais importantíssimos sim, o hospital, em São sim. Paulo, lá, lá no Nordeste. No Recife, co... é, os irmãos são completamente afastados deles. Sim. É, ele manda para o tio um caixão. Umas o que tava... de flores, um tio que estava com câncer, uma com coisa assim. câncer, exatamente. É uma coisa assim. É... Então ele é. Ele, ele, é, ele, é um, ele, não sei, ele tem coisa assim, daí ele, aí ele, ele não paga os ombrelones, os, os guarda-sóis que ele comprou para a casa dele, que deve custar 30 milhões de reais, que é mais ou menos é. isso, aquelas casas em Porto Feliz. Sim. E ele não paga. Não paga 20 mil do ombrelões. Agora, é o prazer, é o prazer do sim, mal? Sim. Não vou pagar aquele cara exatamente. e dane-se se a loja dele precisa. Exatamente. O que a gente pode perceber aí é, é essa personalidade narcisista e antissocial. Até a Isso família não quer, não quer dizer, mais. Não, nem a família. E Brenan, lugar. ele não tem. Não, nem tem no nome dele. A, é Fernandes Vieira. A, e ele parece que é a mãe dele. É A mãe vem... dele, que um dos sobrenomes da mãe, é Brenan. A mãe é que tem. É, esqueci agora o nome dela, é Brenan e Tavares, alguma é, coisa. E né? o, Fernandes Vieira. E a o pai a filha, é Fernandes Vieira. O filha do Vieira. Brenan falou esses dias: ele não é Brenan. Ah, sim. Não é. Ele não é. Ele pegou o sobrenome, que está no meio do nome lá da mãe, né? E resolve, Mas ele não é Brenan. O nome dele é. Inclusive, a empresa que ele tem é TFV. É Tiago. Não. é TVF. Tiago Vieira Fernandes. Yeah. Ou Tiago Fernandes Vieira. É, são essas três letras. Nem tem nada de Brenan. E quando começam a sair esses outros crimes, tudo vai piorando. Mas, não, e ele, ele tem piorando. outros crimes ainda mais, né, além disso? Sim. Desse? Aí vai, vem o segundo pedido de prisão preventiva agora pelos estupros, que aqui já é um crime muito mais grave, né, do que o outro. Mais cinco novas denúncias são enviadas à promotoria de Porto Feliz. Então veja como ali era o, né, o bunker dele, né? Então ali ele tinha o controle, é a casa dele, a chácara dele, sei lá, a casa de campo, e ali ele levava as presas. Começa a pipocar lá né, em Porto Feliz. Dia 16 do 10, a estudante de medicina, Stephanie, né, é, reporta isso, do estupro, e que tinha acontecido, ela foi estuprada e dopada, que aconteceu há um ano atrás. Ela vem a público para contar isso. E tatuada, isso. ela tatuada? Não, não Na é ela outra, tatuada. Nossa, ela é outra. A, mulher. Meu a Deus Stephanie é uma, é uma. É ele que ficou falando, não sei como você é miss e tal, e fica falando esse tipo de coisa. Porque quando a mulher fala, olha, eu sou comprometida, você não precisa agredi-lo. Tem um caso interessante de uma outra moça, antes dele mexer com a Aline, que na denunciou, academia. na academia, gente. Ele tinha mexido com outra moça, foi fazer graça para a moça, ela falou assim: ah, eu sou comprometida. Pronto. Chegou galã. Né? Chegou galã, ah, vamos, né, que já ele tá acha comigo. que é. é ela falou, não, eu sou comprometida. Ele entrou no Instagram dela. É, eu queria ter o espelho dele, porque ele se olhar e se achar um galã. É ah, complicado, né? Olha, eu vou falar uma coisa para você: eu ah. não sou a coisa mais linda do mundo, mas. Ele não é mesmo. Não, Uma não é a coisa mais linda do mundo. Não, não é E eu olho e falo assim: mas Nem como, é que como... É? como é que ele se acha tão bonito? Não, e ele. Tão... E se... o narcisismo, onde fica? Não, e sempre Saiu. sem camisa, eu precisava, é. precisava ter um pouco um corpo melhor também. também é uma é. coisa muito, muito inchada. Ele, não, porque para essas pessoas eu preciso até. falar essas coisas. Porque sim. eu falo assim, filho, você não está com essa bola toda. Não está, mas ele Além tem até uma tudo. percepção aquele, distorcida da imagem. É, o cara que anda assim. É E aí ele chega para essa mulher, e galã, e ela galã. responde isso que você ela vai Ela fala, sim, eu, eu sou comprometida. Não é que ela falou, ah, sai, você é bobo, você não é, não. Aí ele manda uma mensagem, gente, nesse, nesse tema, rema. Rema, você e esse puto aí que é o noivo da menina, porque tá lá no Instagram, você e esse puto aí, para um dia chegarem não aonde eu estou, porque isso nem nessa encarnação, tá? Mas pelo menos aonde eu nasci. Yeah. <laughs> aonde, se acha. Onde eu estou, né? Ele deve oportunizar. É. Exato. Ele fa... ele aí é no mesmo fun... dia ele eu... põe, respeito é fundamental para uma outra que ele tá querendo paquerar. É o fim. Ele é um predador? É, porque me parece que ele é um hipersexualizado. Ele tem que estar o tempo todo né? catando mulher, como o pessoal fala, né, o tempo todo. E não aceita e também, não. não? Ele não aceita... Não, não aceita, não, nada. É. Nem algo razoável como, cara, eu sou comprometida, eu sou casada. Aí ele vai lá... Ele... A, a, a história dele é assim, todas essas aí são alpinistazinhas sociais. Então, ele coloca muito... Também como se ele fosse... Oh, amor, você é rico, mas você não é bi, hein? Vamos começar. E tem uma é, é para cima, você não é bi. E, outra, assim, e ele tem uma coisa muito de se mostrar no poder pela arma, pelas é línguas. Bem, é bem isso, Beto. Ele vai usar para você ver a pobreza de espírito dele. Né? Ele não tem nenhum alcance intelectual. Espiritual, então, nenhum, porque uma pessoa que fica se valendo disso e ele tem a necessidade de humilhar o outro até pelas condições uhum. sociais. Por isso que eu digo, no caso dele, é muito importante uhum. né? o cara ter esse suporte. Ele não faria metade, mas nem, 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 nem metade do que ele faz se ele fosse, se ele não tivesse os recursos econômicos que ele tem. Porque ele Sim. humilha a outra pessoa também por isso. Né? Esse tipo de ó, rema, para você chegar, pelo menos. Né? Ele, ele, Onde acho que eu ele, teve, ele teve a passada de mão na cabeça o tempo inteiro. Ao né? tempo todo. Seja pela lei, de seja pelo dinheiro, Sim. seja pela. Porque a família então... parece que, inclusive, tá. Você quer dinheiro, tá aqui, ó. Está aqui a parte da sua herança, nunca é. mais fala com a gente. É. Diz que ele é, agora, ele gerencia o que tem realmente no nome dele. É uma. É uma. É um, um trust, qualquer um banco? Não, um, não, não. corretora? É uma. Tipo. É. uma é é, somos... administradora de imóveis. Que é essa que tem esse nome, TFV ou TVF. Ah, ele tem uma empresa para isso. TFV. É, Mas IP, e aí. É a única coisa que ele tem efetivo. Que e ele, essa, ele essa mulher chega a avisar, né, a, a, a Helena? Que ele, a, a, a moça da academia chama Helena, não é? Não, Aline. Aline, ela chega a avisar. Aline, não, não, não chega a avisar? Sim, comenta alguma coisa. Essa, essa que essa foi que anteriormente é, é, assediada, rema, né? É, importunada, hum. que recebeu o rema, né? E para essa menina. E ele, gente, olha. Outro, outro bilhetinho, outro, outra postagem dele maravilhosa. Ele faz isso ainda, né? Ele é tão inteligente que ele coloca, ele mesmo. Né, oferece provas contra si. Mulher não tem direito de agredir homem. A mulher não tem direito, tá? Mas o homem, ok. É, se me grita, o português dele é maravilhoso. Se me grita, toma cuspida. Se devolver, pego pelos cabelos e cuspo dez vezes. É o que ele fez na academia. <laughs> se me bateu, apanha. Quer dizer, ele não percebe. Nem o absurdo que ele, que ele escreve. Ele não tem a percepção disso. De tão seguro de si que ele está, naquele mundinho pequeno né, e obtuso que ele criou para ele, que ele não percebe essa barbaridade que ele escreve. Quer dizer, mulher não tem dito. Agora, eu bater, ok. Na é? academia, o que acontece ali com a Aline? Eu vi as imagens, eu não posso pôr todas as imagens aqui, senão o YouTube bloqueia. Mas assim, <risos> saúde, <risos> filho, pode errar. É ao vivo. Eu tô com tosse, ela tá espirrando. Você não vê é. que a gente está ótimo. Está tá tudo bem. A gente está super bem. A gente vai conseguir pegar. Mas isso é rinite, viu? Just... Não, não é, é a COVID. rinite. Sabe que eu vou por aqui? Que eu esqueci, já comprei aquele é. negócio sai sai coisa. Um unificador. É, mas é bom, tá em casa. Esqueci, vai Mas isso aqui é, aqui é, rinite. Meio. É, não. é rinite. São Paulo, que essa tem... É. O que que aconteceu com a menina da academia? Ele fez uma graça para ela. Ela falou: "Tá, não tô interessada". Aí ele já ficou putinho, né? Aquela história fiquei, fiquei nervoso. E ele foi, ele vai para cima para provocar alguma coisa. Ela estava lá fazendo exercício e falou: sai, você está me atrapalhando. <laughs> Gente, eu fico imaginando alguém chegar lá e falar assim: sai, que você está me atrapalhando. Mas ele consegue você levar uma professora, um... você viu isso? Ele vai até uma professora da academia, uma mulher. Fala para essa professora, olha, ela tá me atrapalhando. Gente, <laughs> vocês olharem a imagem, tem uma foto, aí, alguma coisa assim. É. Ela é muito grande o a lugar academia, que tá. enorme, não. E é não tem ninguém, é só horário de rico é claro. fazer. Vamos, sei lá, duas, três da tarde. Quem eu quiser eu poder ir três da tarde na academia. É. Aí ele fica ali, na, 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 na academia. Ele chama uma professora que fala para ela sair de lá. É. É o fim. E é o que ele fala? Ela está me atrapalhando. Eu a repreendi, eu a repreendi, sou eu, tá? Eu repreendi e ela não obedeceu. Quer dizer, desde quando Marmanjo. Repreende. Eu, você está me arrependendo, querido. É a hora de você chegar e dar aquele golpe assim, que você dá bem no nariz do indivíduo, que ele já começa a chorar, né? Do, de uma bobeira desse, dessas, né? Sorte que eu nunca ouvir esse tipo de coisa, quer dizer, sai que você está me atrapalhando, olha, eu repreendi e ela não sai, ela não saiu, então, né, eu fui para cima e a tal da cusparada, entendeu, ah, não, não me obedeceu, eu avisei, tá, então eu fui cuspir, Sim. e nessa menina, gente, não foi só a cuspida, que é algo extremamente nojento e humilhante, é uma das piores coisas que você recebeu, uma cusparada na cara. Ai, nossa, né? que... Isso é horrível. Ele vai lá e arranca os cabelos dela, mas é um tufo, Neto. Né? Isso foi coletado pela perícia e tudo mais, ela ele arrancou. Os é, cabelos vocês acharem dela. aí, tem a foto dos cabelos no é. do chão. E aí o garoto. Diante disso, ele passa uma mensagem também para ela, muito interessante, o menino. Por isso que entrou a corrupção o de filho. menores. O filho. Ele ajudou ali, ele ficou o também com O filho escreveu, ele usou... Não, ele vai ali, não né, Ele na vai, hora. na hora ele ali ele está. Chama, chama uma outra a moça pode, de puta, chama, não tal. sei o que lá. Isso. É... E sabe o que, que ele... Quem... Espera aí, tomado que que ele pela fala? emoção. Ah, ele diz que ali naquele momento ele foi tomado pela emoção. O Brenan? O Brenan, momento, o Tiago. ele foi tomado pela emoção, então, sabe? E esse tipo de gente, é, sabe, as pessoas que ficam julgando ele, não é gente, é maloqueiro, é outro termo que ele usa. <laughs> nós somos maloqueiros, Maloqueiros, então. nós, somos, nós somos tudo maloqueiro. Nossa, e todo mundo pum, que está aqui pum, assistindo. Pum. Gente, você que está assistindo aqui, você também é um maloqueiro, se liga. É. Oh, olha a foto, é que a foto está pequena, é. mas Gente, se você olhar. A enorme. academia tá tava... Gente, a, a Bore. Body... Olha, eu vou falar porque já sei o nome dela, a Tech do Shopping é, Guatemi. Isso. É a academia mais cara do universo, deve custar, sei lá, 270 trilhões de euros por dia. É, é uma academia, tem assim, espaço para 27 mil pessoas tem uma só. Sim. Ele provo ele, vai, não, ele vai. ele porque vai porque a menina, ela teve a pachorra de desprezá-lo, entendeu? Como? Se Como você falar não, fala não para mim, <laughs> que eu sou maravilhoso. Gente, é ridículo. Eu dou risada porque um indivíduo desse, ele é ridículo. Ele não percebe o ridículo que ele é. Só que esse ridículo, você ele, é ele que é chega. Amiga. Só que esse ridículo, ele pode chegar a estuprar alguém. Então, não é um, um ridículo. Sabe é um ridículo criminoso. Ele é um ridículo criminoso. Ele é um, ele é um ridículo é. Por, porque ele é ridículo. Ele é. Ridículo ponto. Agora. Mas a, a força do ridículo dele. É criminal. É criminal, claro. Então e é, é, é perigosa porque é, nada impede de ele poder continuar crescendo nesse universo, porque ele tem ainda que se chama ele tem crime de racismo, não tem? Tem, tem. tem crime, quer ver? Tem mais crime ainda aí. Tem. Tudo, tudo aí. Tem uma série de coisas aqui. Então é o tipo de argumento dele é esse. ah você você só fala desculpe tal tá termo você só fala hum. merda. É, você é uma alpinistazinha social. Ele gosta de colocar isso, como se a mulher tivesse muito interessada, né? Que eu conheço. E, é que toda né? mulher que, quer me pegar para. É porque ela quer ser ela é alpinista social. É porque então, talvez a única, pessoa... a única coisa que ele pode ter é dinheiro para atrair alguém. Sim. Sim. Então ele não está tão errado. Talvez e só atrai, quem queira viu? ficar com ele. É. É, várias, várias atrai, pessoas né? que topariam é. ficar com aquilo só porque é do dinheiro dele. Então é, assim, é só quem vai atrair. É. Você, você fala merda para caramba, por isso que eu te tratei como lixo. São as, as expressões dele para essas mulheres, inclusive para acho que é a Aline, né? Que era isso que ele estava falando. E você está atrapalhando a passagem, sai daí. Imagina, eu repreendi você, não me obedeceu, né? É, e qualquer coisa, gente. Olha só, os advogados também são maravilhosos, né? É, basta a mulher alterar a voz que ela está perdendo o controle. Eu acho isso assim. Falar isso para mim, aí que eu acho que eu aumento mais o volume. A mulher está falando mais alto, ela é histérica, ela tá perdendo o controle. Então, é, o advogado, ele tem a paixão de falar não. O problema foi ela, ela perdeu o controle, ela está histérica. Você viu quantos advogados ele já teve? Ah, eu sim. tentei entrar em contato com ele, não sei nem qual cinco, é agora. Cinco vezes ele trocou de advogado, eu não sei agora até onde levantou. Por que você acha que ele vezes. trata os advogados diferentes? Ah, claro que não. Você trata claro o filho é. dele, que desculpa o menino já estiver assistindo, a menor de idade ainda, mas é, é, o menino ainda vai visitar esse pai. É uma Não, coisa assim, ele joga baqueta no menino. Vai. Ele tem, inclusive, um boletim de ocorrência feito pela mãe do pela menino mãe. contra ele. Mas o menino ainda está próximo dele. É interessante é. isso. O garoto já, né, gente? Tem 17 é um anos. Mini homem, né? Adolescente, né? É, já está passando para pra vida. É. Né? Ele arranca. É... Pior é que eu só tenho medo que esse mini homem se espelhe no pai, né? Exatamente. Porque. Já demonstrou aí, Diniz, de ele precisa se conscientizar que não é isso. Ele está né? na Eu idade para espero... mudar. Exatamente, ele está na idade para mudar. Então, aí tem que, sabe, ir para cima desse garoto e falar: Ó, oh, não é por aqui. Você está vendo o que está acontecendo? Porque o fato dele já ter o mesmo comportamento do pai, de pronto, né? E passar mensagem do tipo. É... Ele manda para a Ele manda para a é. É, você aí que você só quer aparecer, você só quer, você é uma alpinista social, você não é gente, você é maloqueira. O filho escreveu é, isso. Você sabe é, você é maloqueira é usando o seu lado filho não. Maloqueira é um termo é, de, é de gente de uma idade mais avançada. Eu é, acho que o menino mas... nem sabe o que significa isso. A alpinista social. Alpinista social, ele usa bastante. Se um manchê, isso. Ai, ele gente, já usa nem... muito, uns um jovenzinhos. É, é. Agora, ele tem, o filho dele realmente tem na academia a sim, cena. Sim, sim, a que cena Ele, vai, que ele, ele vai... não vai tentar separar a paz igual, falar, não, pai, pelo amor de Deus, não, para com isso. Ele vai para cima da moça. Ele, ele vira o mini pai. Vira, vira. é o um mini E ele xinga a moça, a sim, loira. Sim, xinga. Tem uma loira que vai ajudar, ele é. xinga, ainda chega das mesmas coisas é. que o pai. Exatamente. E, e passa esse tipo de, de mensagem, entendeu? Tá a ah, quem na... ouve você acha que você. Né? Eu sei que a mãe dele está é tentando gente. muito. A mãe dele Sim. tenta muito mudar tem, isso. Tem, que mudar. tá na idade, porque senão você vai ter um outro Tiaguinho aí. Tá vale a pena? Eu perguntaria para o menino, para o filho dele, um dia, se ele quiser dar uma entrevista. É, vale a pena você ser igual ao seu pai? Porque ele o pai dele deve tá ser vendo? uma pessoa muito sozinha. Vou te falar uma coisa. Ah, claro que é, Babaca é? convive com babaca, isso é sem exato. dúvida nenhuma. Mas o babaca perigoso, os babacas saem fora. Sim, Se fica o fica que juntava era babaquice, só ele, os coleguinhas dele, a arma, é, a mulherada, assim, o cara chato. É uma coisa assim. Eles caem fora, então ele deve estar sozinho. Não, você pode ver que ele é sozinho. Quem que está do lado desse indivíduo? Ninguém. Você vê ninguém. até em Mirados Árabes, ele fica andando com uma bermuda lá para lá pra cá, e para cá, sem coleguinha. Não tem, não. Não tem coleguinha, não tem ninguém. Não que tem uma parceira. Não vai ter ninguém. Não vai ter. Então, eu perguntaria para o filho dele, vale a pena você ser igual ao seu pai? Então, adolescente, né? É, é agora... Que, que Porque tem o pai que dele, pelo menos, orientar. viveu 43 anos sem ninguém saber da existência é, desse é, homem. Exatamente. É, Agora ele já está. E ele vai ser preso, a gente exato. vai entrar nas possibilidades. O escândalo, o ridículo, o gasto de dinheiro que esse homem deve ah, ter Ah, assim, com advogados? Porque Emirados é. Árabes é caro. É. É tudo muito caro. É tudo muito. A exposição, tudo. Tudo rebate re na família, nos, nos hospitais da família, que eu não vou falar o nome dos hospitais da família aqui em São sim. Paulo, porque a família não tem nada a ver com isso os hospitais não tem nada a ver com isso, claro. é uma sacanagem que teve gente falando, não vou mais no tal hospital, eu falei, calma minha mas pai, mãe, mas o, o pai e a isso. mãe tem nada a ver com é isso, nada a ver com é um o menino bobo lá que eles fizeram no mundo agora, no caso dele, para o menino vê inclusive que se ele continuar fazendo repetindo o pai, ele sim. vai mais novo que o pai para a cadeia sim Exatamente. E outra, a gente está vivendo outros tempos, graças a Deus. né? Apesar que, gente, tem duas delegadas aqui sendo investigadas. Você viu isso, pela Por né, facilitarem o lado do Tiago Brenan. né? Em outros casos. É, ou nesse, nesse caso da Aline. Casos. No caso da Aline também? Eu, olha, não está explícito isso. Mas, veja, a coisa aconteceu dia 3. Aí o vídeo sai dia 29. E esse período? Eu acho que é assim, a ah, é? tá enrolado, eu vou botar para. Entendeu? Eu vou... vou botar a gasolina. Vou botar a gasolina. Exatamente. Mas né? eu vejo é a Rosângela muito... falando, eu vou jogar a gasolina ali, vou vir bem de longe <laughs> bem jogar de longe, o. Fogo. É. Eu já ouvi que não pode ser perto, senão não, eu não não fogo te pega. É. é. Porque, veja, aconteceu o dia 3. E elas estão sendo acusadas, né? Está sendo investigado, tá, a gente? A gente não sabe. Não vou nem citar o nome, nada na imprensa tem, mas. Não acho necessário, não precisa, não precisa. né? Porque está dentro da investigação. Mas o que, que pegou-se aí que saiu na imprensa, no, no G1, na Folha e tal? Que elas teriam beneficiado ele de alguma maneira. Não, não é nada disso. Elas é que estão querendo tirar dinheiro dele, porque ele é rico, gente. Você vê a situação da mulher. E é uma mulher que faz isso. É o fim. Você, com esse tipo de comportamento, você estimula uma mulher? A mulher chega e fala: eu não vou fazer nada disso. Por que, que 11 mulheres só apareceram depois? As pessoas ficam questionando. Justamente por isso. que aquela que faz, aí entra uma delegada, que é uma mulher, e fala: Não, você está fazendo isso porque você quer o dinheiro dele. Você é uma opinista social. Né? O seu interesse é esse. Você está querendo grana, quer chamar atenção. Não dá, né, Beto? Aí é um balde de água fria, e muita gente não faz por isso. Porque fala, gente, eu vou me expor. Eu vou ainda, tem gente que vai falar que a culpa é minha. Não, e fala que assim, não é o seu papel de ser delegado, eu não sei se é. ganharam dinheiro, se não ganharam, não faço ideia, mas me permite pensar em muitas coisas. Ah, sim. Se ele, não, se ele não tinha o cleaner dele, né? Claro. Porque ele é uma atitude de uma pessoa muito em paz o que ele faz. Porque ele hum. na, o, o que é bom em ele na vitrine é, a, o jeito que ele chega na menina... O ridículo que é que não tem ninguém na academia, mas ele quer que ela saia dali da para mostrar né? que ele é o poderoso e até ele, dentro da academia. Sim. A professora é, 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 aceita o absurdo da argumentação dele, vai pedir para a menina mudar de lugar, ela fala, não vou sair. É, claro. Esse cara não pode ser o dono do mundo, cara. Claro. Senão eu não quero ver nesse mundo. Ele vai para cima dela ela e cospe nela, bate nela, puxa cabelo, joga no chão e sai calmamente pela recepção. A academia não faz nada. Nada. Exato. nada. Não, nada A Boritec tá que... só vai se pronunciar também lá no dia 29 por causa do Fantástico. Sim. E ele vai embora. Ou seja, ele está tá de, de um modo dele muito em paz em claro. fazer. Ele não tem medo, ele não tem receio, ele não tem vergonha. Ele não tem nada, porque está sempre dando tudo certo. Exatamente. Aí, história. Então, eu pergunto: será que esse cleaner dele estava é, conseguindo fazer essas limpezas? Tranquilamente. A gente não e sabe. E envolvido, inclusive, se com a entrou, polícia? Exato. E se não entrou dinheiro, porque quando uma mulher chega. Tem gente que aceita. Tem gente que Sem vai certeza. pensar: não vou fazer isso, porque esse cara é poderoso, ele conhece não sei o quê, ele vai poder 10 advogados, aí eu que sou a culpada, porque eu que estava com tal roupa, porque eu que falei esse tipo de coisa olha é o que eu comentei ele só chegou até aqui porque tudo que ele fez antes estava dando certo essa tranquilidade dele ele não está nem Sim. aí que está sendo filmado hoje a gente sabe que nós somos filmados o tempo todo qualquer lugar Total. que você esteja você está no restaurante você está sendo filmado você está na rua você está sendo filmado Ainda bem, né? Porque os crimes, assim, o que está contribuindo para esclarecimento de crimes, gente, esse BBB nosso aqui é maravilhoso. Tomara que tenham cada vez mais câmeras. E você que lute, entendeu? Você que tem que fazer errada. Graças às câmeras, a gente tem vá. certeza. Né? E a gente que, que, que lute. Ai, a minha individualidade, querido, você está fazendo coisa errada? Então. O nome é Helena Gomes, viu? Adapre. É Aline. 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 É Helena, não é Helena. Ela. Eu tinha quase. É Aline nome? Helena Gomes. Ah, então nós dois estamos é, certos. É, nós dois estamos certos. Eu é Aline lembra... Helena Gomes. Eu tinha marcado o nome dela como Helena. Na é. E a médica. Que eu me lembrei das Helenas do Manuel Carlos. É. Não é que eu sou ruim de nome, mas dela eu guardei. E a médica, eu vou falar o nome das duas aqui, que e já está na impressão, é a Stephanie Cohen. Aliás, fica aqui vi... o canal aberto para qualquer Sim, uma delas. Claro. Essas bravas mulheres bravas poderem mulheres. aqui es porque eu acho importante quando elas contam a história delas, Sim. a narrativa é delas e as pessoas entendem cada vez mais. Porque, infelizmente, tem gente que defende ainda, né? Tem, tem, né, Beto? E tem, e tem pessoas que são sensíveis aí. Porque não é fácil, viu, gente? Eu sei porque eu já passei por isso e você enfrenta uma barra, seja no trabalho, onde for. Quando acontece esse tipo de coisa, você vai ouvir bobagem. Então, aí é uma decisão que você tem que tomar. Sim. Eu vou e vou mesmo. Vão falar bobagem? Vão falar de você, é porque você é garota de programa, porque você que provocou, porque você era a galinha, não sei de onde, da academia, porque. Você vai ouvir. É incrível. E mulher falando isso, mulher. Não é homem, não, ah, é porque é o homem que fala, não. Mulher fala isso. Ah, mas também com a roupa que você vem. Ah, também com o jeito que você fala. Ah, também porque você. Escuta, escuta. Então, você tem que estar com o espírito preparado. Sim. Vocês tá? não, ah. não, não, não podem ter certeza que o que tem de crítica aqui com essas moças, ah, mas depois de um ano que ela vai falar. Por quê? Porque a pessoa pensa justamente isso. E eu já presenciei gente que veio falar para mim e falou assim: Eu não vou falar nada porque o cara é o poderoso aqui, né? eu não quero me expor, aí eu tenho que ir na delegacia, aí eu tenho que contar a história Sim. dez vezes. Né? É isso, gente, é, oh. e está bem pertinente... Oh, desculpa. desculpa, eu que peço desculpa que me pediram ali, tenho que falar na hora que me pedem. Ah, pra fal... A gente está sorteando no Superchat, Elisa Matsunaga, autografado pelo nosso amigo Liz Campbell, e também o livro da Katia Meckler, Psicopatas do Cotidiano, que eu acho que é uma excelente bíblia para a gente se entender. Entendeu o que é preciso? E aí, o menino lá, o filho dele já está? Já responde isso? Sim. E aí vão ser chegando o crimes anteriores. Não, então a, a gente, gente já tem 11 mulheres que 11, foram estupradas. Mais cinco. Mais sim, cinco. Então são 16 mulheres estupradas. 16. Mais cinco que estão sendo investigados, Investigadas. porque isso foi enviado à promotoria de Porto Feliz. Então é caso que aconteceu, gente, lá em Porto Feliz. Minha porque a academia é aqui em São Paulo. Lá em Porto Feliz chegou a promotoria mais cinco casos de pessoas que provavelmente foram até a casa dele e ali aconteceu. E uma ali é o local do creme? Ali pode ser. E Então na cidade, né? Porque, Minha porque mãe te... ele tem a casa lá e ele frequenta. Se começar a cavar mais. Não, vai aparecer. Aí o que, que mais papel. que tem? Tem racismo contra um, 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 um manobrista também de um restaurante. Sim, aí a coisa vai aumentando. Porque o indivíduo que tem esse comportamento, que eu falei, gente, ele gabarita. Ele é racista? É. Ele é misógino? É. Ele é preconceituoso? É. Trambiqueiro. Ele é trambiqueiro é, porque é. não paga. Por exemplo, ele alugou um apartamento em São Paulo, cara que tem, ele adora falar que tem 300 milhões de reais, então a gente precisa falar que, ele é, tem, 300 que tem 300 milhões de reais. Milhões de reais. Ah, ele aluga um apartamento, ele destrói o apartamento, não paga a IPTU e o aluguel e é despejado. <laughs> Só que eu acho que esse já caducou. Ele tem coisas muito muito do... é esse guarda-sol que ele compra e não paga para casa. Um de cara Porto que Feliz. tem 300 milhões que vai para Abu Dhabi é um prazer. É o prazer mesmo de, de prejudicar o outro e falar eu faço porque eu posso. Né? E aí ele vai para Abu Dhabi. Daí ele... claro. tem mais crime assim que a gente vai lembrando. Vamos ver. O mais próprio crime. filho filho dele tem de, tem de, uma de ocorrência, sequestro. não foi o menino. É. De, uma, de, uma de, de bater em crianças. De bater pessoa... nele, jogar raquete, Atosiana, de uma série de coisas. é coisa. baqueta. É baqueta, baqueta. De bateria. De bateria, exatamente. Mas esse garoto, me parece que ele está muito próximo do pai. Então, outras pessoas denunciaram, acho que foi uma pessoa que trabalhava ou que viu... Esse garoto deve ter crescido com ele, me parece. Eu não sei se eu me acho que ele o ele foi levado todo... da mãe, depois a mãe foi, conseguiu a guarda de volta. É, então ele tá, tirou, coisa é... foi e voltou. Mas agora é. o fato é que o menino tem 17 anos e mora com ele. Tava então, é. visitando o pai na cadeia. Exato. E aí ele vai para Abu Dhabi, é. que vai ele lá. escolhe um lugar ah. cuja cultura é misógina, machista. Misógina tal. Ele falou: bom, aqui eu vou estar tranquilo. A PF chega até lá, ele é preso, mas pagou fiança. Né? E disse que ele, ele apresentou lá um endereço fixo Que eu não sei se era o hotel é, E conseguiu, saiu Mas a coisa continuou aqui, né, gente? No Brasil Interessantíssimo isso Ninguém parou Depois que destampou, foi E né? ele, adorou, ele xingou a promotora aqui de São Paulo De, de, de vagabunda Ele adora essa é, é, Adora, claro. xingou a mulher aqui de tudo que era nome sim, a Promotora Sim, promotora é. A delegada que não é simpática com ele, ou Fulano. Não, isso ele vai. Você vê que ele, ele vai bem para cima das mulheres. Né? O problema dele, realmente. Tem um fundo sexual aí importante, hum. né? Porque um homem misógino, você despreza, você, você nasceu de uma mulher, querido. Agora você tem você tem nojo, tem desprezo do, de uma mulher e do que é feminino. Olha a complexidade. Aí você sente atração pela mulher. Ou como é que é? Então, o sexo aí, essa questão do sexo, tá, tá bem mal resolvida. Quando a gente vai investigar isso, é, é, é ligado mesmo ao desenvolvimento, à formação da personalidade. Total. Essa parte sexual, totalmente complicada, né? E aí ele sai, Vamos é, lá. vai para lá, aí... fica lá um tempo fica gastando que... 15 mil dólares Não, é. ou 15 mil reais? Eu sempre fiquei assim, gente: 15 mil dólares? Não, dólares. É dinheiro para caramba, por dia. Por dia, no hotel. É. é. É até burrice, porque era é melhor ele mesmo para uma casa, porque ele vai gastar mais. É, ele é, tem, é. vamos lembrar, ele tem 300 milhões de reais, não de <laughs> dólares, Montenegro. É. São reais. Reais é. e dólares são diferentes. É. Né? São 60 não milhões dá, de também. dólares é. que ele tem. Ele não é. tem, né? Ele não é uma, uma, Sim. uma Rihanna. Ah, não. Né? Não. Que é, né? vou pegar uma mulher de reverendo, não é uma Rihanna, que é uma bilionária é. em dólar, sim. pelo trabalho que ela faz. Então, ele também foi lá, foi gastando, ostentando e fazendo vídeo, valga, é, vídeo ordináriozinho, é, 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 de lá falando de bobagem. De lá, o tempo todo, um monte de bobagem. É, gente, dia 22 do. Tre... Ah, não, vamos antes. Dia 10 do 3, a Justiça de São Paulo é, entra com quarto pedido. De prisão Ó, 22 mil reais a diária, estão me mostrando ali. 22 mil reais. Ah, mas é grana, hein? Ah, Rosângela, você vai por menos que isso? Mas existe hotel mais barato que mais. Ah, lá em. Abu Dhabi que, eu acho tem? que não, né? Deve cê ser acha, mais caro. Cê, acho que esse é mas mais. Mas você consegue ficar em lugar menos. Não, isso é, é o mínimo. Isso, esse é o mínimo. É. Ele deve estar numa suíte simplérrima ah, Para os meus gostos, claro. eu não consigo. 22 jamais. mil reais por mês? 22 mil reais por Dia! Por dia, por por não, dia, não, dia! Por dia! <laughs> por dia. A gente acabou de mostrar a nossa conta corrente. <laughs> 22 mil reais. Por dia? Por dia, assim, tranquilo. E não paga o guarda-sol? E não paga o guarda-sol, é. E não paga o apartamento paga que ele IPTU. morou, não, não, não paga aluguel. É uma, é, é Só que lá vai pagar, porque se não pagar ah, é despejado. Ah, sim. E se não for ah, quietinho, não pagou, vai, vai apanhar também. Vai apanhar. Porque lá bate aí também. <laughs> aí cortam a mão, aquelas coisas, né? Bem, bem doida. Então, gente, olha, no dia 10 do 3, já estava com o quarto pedido de prisão preventiva, porque foi se somando. 10, do 3, Cada... 10 de março agora? 10 de março. É, a gente estava em 4 do 11, o Ministério Público. Ah, não, gente. Dia 16 do 10, a estudante, aparei aqui, a estudante de medicina, conta a história, que aconteceu um ano atrás, ela se sentiu segura, tal, veio, foi também no Fantástico. Apareceu o rostinho dela, ela falou: Ó, oh, é isso aqui, papá. Dia, aí já tinha, já tinha uma soma de 15 mulheres. Meu Deus, tá? Deus. Dia 4 do 11, gente, o Ministério das Relações Exteriores é, aceita um pedido. Formal de extradição dele. Isso foi dia 4 de 12 de 22. Então, o Ministério das Relações falou: não, então tudo bem, aceitou, formalizou a tal da história da extradição dele. Aí, 7 de 12 de 22, né, a Justiça Paulista aceita nova denúncia de mais do uma MP mulher? por agressão e estupro, sim, por mais então uma já Então, já somos 16. Ele é pela sexta vez. Mas já são 16 mulheres. Sim, agora a coisa está pegando, porque está entrando estupro e agressão. Porque a agressão, está claro que isso tem que ser uh, investigado, mas a pena não é. Às vezes nem tem pena. Não, não é uma né? pessoa pena. É, ele chega lá e você paga uma. Como é que chama? Aquela cesta, cesta básica. básica. É, agora estupro não. Então a coisa está ficando séria. Dia 10 do 3, agora, 3 né, de 2000, a justiça de São Paulo entra com o quarto. Pedido de prisão preventiva por estupro da, da estudante lá de medicina. Fizeram a investigação e chegaram à conclusão que realmente ela foi estuprada lá naquela situação, humilhada, etc. Dia 15 do 4. Desculpa eu te interromper, só é. uma coisa. As provas, nesse caso, são mais trocas de mensagens ah, sim, do aí, que qualquer porque, assim, coisa corporal, é, né? Não, de corpo corporal, não tem. Corporal, gente, o quê? de um ano foi. atrás não tem Não vai não ter nada. Então, a não ser que ela tenha feito fotos dela. Isso. Que vai, comprovem. Vai por aí. Comprovem sim. foto no local. É, exato. Não sei quais porque, são. infelizmente, o que é corporal, né? O que está no corpo, as Entendo. lesões, material, né? Genético, já se perdeu. Tá. Se a mulher tomar o um banho na hora ali, já fica complicado, né? Por isso que a mulher tem que se segurar e fazer a ocorrência do jeito que você tá e deixa coletar todo o material, porque precisa de prova. A, a palavra da mulher é importante, ela basta para ter início à investigação. Então, é aceito coisa que. Antes, os policiais tinham interesse em demover a mulher de fazer a denúncia. Vai complicar para você, a mulher se sentia naquela situação, começava a pedir 10 mil vezes para repetir, a pessoa fica constrangida. Então, agora o que, que acontece? A, gente, a palavra basta, mas a palavra basta para dar início à investigação. Olha, eu sofri um abuso, vai fazer a ocorrência. Agora tem a investigação. A coisa não é assim. Ah, então, a sua palavra basta para sempre. Porque que... a gente sabe... né? Total. Não, estou... Que, que... Porque a gente sabe que tem também mulheres que né, aprontam também. É uma denúncia vazia, é falsa comunicação de crime, faz isso para prejudicar o cara, é esse tipo de coisa. O que não é esse caso. Não, né? não é esse o caso. Muito bem. Dia 15 de 4, os Emirados Árabes aceitam. Fala tudo bem, ele tem que ser extraditado mesmo, pedido de extradição. E ele é preso. Quando eles aceitam, ele é preso. Já para chegar e falar, agora vocês vão buscar papelada Brasil, se vira. Arruma aí, que ele já está preso. E tinha uma possibilidade dele fugir para a Rússia. Exato. Porque ele já tinha morado já estava... lá. Sim. Ele Inclusive, já acho está... que o filho dele vai para com o filho para a Rússia. Tem uma coisinha assim lá tem. atrás acho que eu não lembro direito tem, agora. Tem, tem, ele viajou. Mas Sim. ele estava querendo cair fora para a Rússia. Exato. Só que a polícia está em cima, né, gente? Por isso que é legal. E você ter um. Uh, aí, né? Aquele é. meio de comunicação para você saber o que é que está acontecendo. E lá. os Emirados Árabes entraram num acordo com ele. Falou assim: oh, oh, nada bonito, é. feinho. Vem cá, nós vamos conversar. Você vai ficar aqui, mas vai ficar, de, vai ficar quietinho, bops, menino, não enche meu saco. E eu acho que ele começou a organizar a fuga dele para a Rússia é. e a polícia nos Emirados Árabes já de vontade de olho. Por é, isso que libera, porque ele falou assim: ah, é, não, é. ele tá achando o quê? Que ele vai fazer comigo o que ele fez com o Brasil? É, comigo exatamente. não, porque senão a população local começa também a. É, exato. Eles são exato. muito mais. Não, mas eles. É essa comunicação. Eles sacaram tem. e falaram assim: pego nada bonito. Põe preso empresa e vai para a Exatamente. Mas ele estava já com intenção de ir para a Rússia, claro, ele vai procurar os lugares onde ele vai se sentir ele mais vai pro Líbano, prote vai protegido, protegido é. claro, né, gente? Que não tem extradição etc. Aí eles aceitam, ele é preso. Aí ele permanece preso. Dia 22, sai a quinta. É, 22 pedido de pedido, março. Dia 22 de março, gente. Deste ano, de 2023. É. Sai a quinta né, de, de, de prisão, pedido de prisão. Dele, dia 26 do 4, a Embaixada Brasileira nos Emirados recebe autorização para extradição do empresário, né? E aí já fala: PF, vem buscar. E dia 29 do 4, dia 26 a embaixada fala: vem, dia 29, eles chegam lá, pegam, levaram até o cara, lutador de jiu-jitsu. A polícia foi <laughs> preparada. Mas com a polícia, ele até falou, ele teve lá uma, mas ele ficou pianinho, tá? Ele falou, não, isso é. Vamos ver eu sou inocente, não só sei o que. Só foi homem, mas... né? É, só foi homem. Mas ele não veio lá e não cuspiu na cara dos policiais, né? Não falou que eles eram alpinistas sociais, porque estavam prendendo ele para aparecer na televisão. E era para ele, ele chegar ao gemado mão e pé. É, ele veio com as mãos. Mas só com mão. a mão, né? O pé não é, veio gemado, não. não. E ele botou uma blusinha lá tal, mas ele ainda, né, quis dar, falar assim: não, eu sou inocente, poxa vida, mas pianinho. Ele falou né? que está muito cansado, nada, porque ele está é... dois dias com a mesma roupa. É, exato. Imagina, eu imagino, né? Ele sai de um lugar que é 22 mil reais por mês e vem para uma... Por dia, Por dia, Rosane, desculpa, gente. Não, é, é tão absurdo. O... Eu, não, eu não posso diminuir. É 22 <laughs> por dia, por hora, aquela né, bagaça lá. <laughs> Pô, são, Eu gente? nem cogito isso. São 80 pau por mês. Sei lá. É, então... Agora, ele tá numa cela né, da PM, diz que é muito pequeno. O pessoal seis até brinca. Seis metros quadrados. É, que é menor que o close dele, né? É, seis metros quadrados, está tá sozinho, já está com a cabeça raspada. E ele foi transferido, já? Ele estava no CDP de, de, acho que de Pinheiro. Ele já foi para o Tremembé? Então, ele, ou ele vai ser transferido. Ele quer ir para o Tremembé, porque o Tremembé não ah, sei. virou Projac. Claro. Da, da, das estrelas criminais, é, como se é ali certo. também tem que tomar cuidado para o pro é. Tremembé. Você está. Virando do Hotel Cinco Estrelas, porque todo mundo quer sair. É, <laughs> exato. Parece que no CDP aí está muito tumultuado tal, tá, tá meio complicado lá, não sei exatamente. Mas ele está querendo sair, eu acho que provavelmente ele vai ser transferido. E agora a gente tem que acompanhar, né, Beto? E ver qual, o que, e é, que ele pode, pode pegar até 30 anos de cadeia? Ah, pelos estupros. E aí, aí, claro, as outras ocorrências vão entrando, né? A, a agressão contra o filho também, né? Ah, sim, mas o e o filho? Mas, por exemplo, uma agressão contra o filho. Olha o microfone aqui. Tá. Uma agressão contra o filho. Se o filho abrir mão, ele pode? Ou por ele ser menor de idade no Eu Estado? Acredito que não. Que ele, é, ele, é, ele, ele é menor. Ele, ele tinha é. 14, ele não é, tinha 12 14, é, 12, é. o Estado representa, né? É. Agora... Pode ser que leve adiante se perceber que realmente o Ministério Público vai ter que analisar, né? Porque o garoto provavelmente vai falar que não. não aí vai depender e... de quem está acusando, né? O ônus é para quem acusa. E esse cara ele vai ficar preso até o dia do julgamento. Eu não tem como ele fugiu já. Ele é. já mostrou que ele pode. Foge, sim. Ele foi agressivo com o promotor, com todo mundo. Essas prisões, essas, a decretação dessas prisões preventivas é justamente por isso por ele ter um poder aquisitivo. Com que ele, ele pode usar e fugir para qualquer lugar, né? E também eu acho que da intimidação que ele pode. Ele vai para cima das pessoas que estão acusando, eu não duvido que ele faça isso. Vai lá, começa a passar mensagem. Ele é muito muito folgado, né? Ele acha que está. Intimidar tudo, é, é, as testemunhas, as, testemunhas e as, vítimas. E as vítimas. Exatamente. Então, é, pô, tem seis, seis prisões aqui decretadas, preventivas. Não é nem temporária, não. É preventiva. Provavelmente ele vai ficar assim, até, né? A arrogância é, é, dele a arrogância é vai fazer absurda, ele pagar né? um preço alto, porque vai. ele foi tão, tão, tão nojento que ele não tem simpatia de ninguém. É, exatamente. Bom, acho que nem de advogado, né? Porque ele não para de trocar. É, sim. É o quinto. É o quinto é, é advogado, e se ele não tiver advogado, o sexto. É. Uma pessoa como ele, Rosângela, uh, passando por tudo isso, porque agora ele começa a ter todo o poder é, é, primeiro, ele vai gastar grana. Sim. Ele, se ele gosta tanto assim de dinheiro, ele vai gastar de muito dinheiro onde não precisaria. Exato. Né? Podia estar aí comprando uma plástica para o rosto, fazendo alguma coisa. Não, ele vai ter que fazer gasto com, com o advogado. O advogado. Ele começa, ele pode melhorar como ser humano, ou pelo menos ficar mais respeitoso, ou com mais medo, logo mais quieto. Ele, essas pessoas melhor, porque assim, 30 anos na cadeia, se ele não cumprir os 30, ah, que a gente sabe que não é. cumpre, no mínimo 10 vai ficar. Vai. E não é fácil, gente. Ficar um dia na cadeia não é brincadeira. É, se ele uh, for esse ser né, que parece ser misógino, é, machista, isso para dona dor na cadeia. É, então, tem a também lei é do crime. Hein, tem gente? a lei do crime. É complicado isso. Ele vai ficar, eu acredito que ele vai ficar bem tranquilinho lá. Ele não vai querer bancar o machão com os outros lá, porque não vai ah. ter espaço. Não vai, Beto. Ele é um covarde, né? Todo indivíduo que tem esse comportamento, no fundo é covarde. Tremendo de um covarde, para a polícia ele fica pianinho, sem senhor doutor sai de cabeça baixa. Com as mulheres, não, mulher, mulher não pode bater. Aí eu bato, faço, conteço, rebento. É, existe a possibilidade. A gente não pode falar que não existe uma de possibilidade de melhorar, não. De melhorar ou de se conscientizar ou de ficar com medo e falar, meu, eu tenho que ter mais cuidado, porque agora, né? Eu estou marcado, porque o Brasil inteiro sabe quem é esse cara. Né? É, pode, se ele não for um psicopata, ele tem a chance aí de, de se redimir, de entender pelo menos que esse não é o caminho legal, né, Para ele. De ou de criar que, limites. Ou de criar limites. Dentro do seu próprio horror. Dentro, sim. Ele pode. Agora, se for realmente um psicopata, que a gente não sabe, não tem mais elementos para que se possa falar isso, aí não. Ele entra e sai, ele vai só adquirir experiência. Ele vai ficar mais esperto, vai falar, ah, tá, não, não vou fazer isso porque o meu dinheiro também não está segurando esse tipo de coisa. Porque se o cara é psicopata, ele fala, bom, eu faço porque eu posso. Eu tenho a grana que me. Né? Mas aí ele está percebendo que pô, não adiantou ele ir lá para os Emirados Árabes. Né? A coisa que andou, as mulheres apareceram, denunciaram e ele foi extraditado e está na cadeia. Então ele e vai de melhorar. Desculpas, né? Não tem. O, não, é não aquilo tem. que você falou, mulher tem mais que mulher, é assim, mulher não tem que falar, não para homem, ponto. Então, o que é. ela quiser, acabou. É, uma pessoa com tantas coisas de estupro nas costas. Gente, são 16 estupros aí. É. É isso das que tiveram coragem de sair para falar. Exato. A gente não Você sabe. vê que ele tem aquela coisa de ir atrás da mulher para. Ele não matar. É uma pessoa viciada em sexo? Também ele pode ser um indivíduo hipersexualizado. Se a gente pensar em psicopatia, o psicopata ele é promíscuo todo. Ele pode não ser um criminoso, mas ele é promíscuo. Né? É, não tem lealdade, ele é sádico nas suas relações sexuais todo psicopata homem ou mulher ele tem esse lado mais sádico e ele é promíscuo mesmo ele tem relações extremamente curtas e sexo para ele também é aquilo acabou acabou é... porque não tem prazer de fato o prazer mas é, só, é aquilo? só não tem ligação emocional né Beto afetiva o sexo ali é para você aquele momento de prazer acabou e dele só dele só claro imagina se for um psicopata né o prazer ali é dele ele não está interessado na outra pessoa nunca é, se ele for ele vai continuar ele vai sair da cadeia e vai continuar ele pode estar tá mais esperto procurar vítimas vulneráveis que não vão Sem oferecer tantos registros. exatamente não fazer tanto registro ele vai estar tá esperto com relação a isso ele vai parar de fazer não gente se for Porque dele eu... é, sim se for se ele é um cara se é cultural tudo isso dele, porque foi um cara que sempre teve tudo. Todo mundo passou pano na cabeça dele, ele sempre conseguiu tudo, né? Principalmente em função da, da, dos recursos econômicos que ele tem. Você paga aqui, aquela boca de um, cala a boca de outro. A pessoa tem medo de denunciar. Ele estava tranquilo. É o que você falou mesmo? Ele é muito tranquilo, porque ele estava convicto que não ia acontecer nada, que ele podia chegar, arrancar o cabelo. Pois ele vai lá, vai lá reclamar com uma mulher que é a, que está lá coordenando a academia. Ela vai lá pedir para a moça sair. É um absurdo isso. Por quê? Porque ele foi pedir. Aí eu quero que ela saia dali. Porque Gente, eu quero. Porque eu quero. É, é, é tratamento para esse tipo de, de, de atitude, se ele não for psicopata? Para arrogância, tem tratamento. É... Não, aí é na, aí é, é na força, né? Agora, a força bruta, ele na já está. For, na força do já, ódio. Na força do ódio. <laughs> né? Mas a terapia é importante. Se ele não se conscientizar e falar assim, eu preciso melhorar nisso. Ele Mas vai passar 10 anos e... e vai sair. Ele acha que ele está errado? Não. Então ele não vai achar que ele precisa então, de ajuda. Estou errado. Falando. Conscientização. Precisa ter uma coisa anterior. Precisa ter alguma Ou dentro da cadeia, alguma coisa que toque profundamente, emocionalmente, esse indivíduo, se ele não for um psicopata. Tá? Que tem que tocar em algum lugar emocional dele. Se ele não é psicopata, alguma coisa ele tem. A emoção está ali. Então, existe sempre a possibilidade de melhorar. Mas com essa ideia que ele acha que ele está. Correto? Então, a culpa, se, se você for entrevistar ele agora, ele vai falar: essas mulheres estão aí com mimimi. Isso é coisa de. São essas meninas aí que querem. Sabe, sabem que eu tenho uma situação privilegiada, que eu faço parte de é engraçado, do porque headset. ele não fala nem que eu sou gostosão, sou bonitão. Não, ele vai direto para esse ponto, né? Para o ponto da. É, sim, é, porque porque ela me quer sou... porque eu sou, sou uma coisa. Sou rico. É. Exatamente. É a única coisa, então, que ele é. sabe que ele tem que é, pode interessar. Coisa, e essa mulherada, a Rosângela, que. Quer ter alguma coisa com ele? O que, que elas são além de doidas? Não, porque só pode ser uma mulher que agora tá vendo esse homem vai querer ter coisa com ele. Vai mandar carta. para ele. é meio, tá ele, meio tá então. doida, amiga. É, se é você estiver fazendo isso, colega, vou falar uma coisa para você. Procura uma ajuda, vai numa uma terapeuta, Exatamente. procura uma amiga de verdade e fala, me, me, me tranca no quarto, me ajuda. Chama um psiquiatra, explica você está tendo uma, um fetiche por um Sim. predador sexual. Um predador não sexual não é saudável para claro o que que, não. Que, o que, o que são essas mulheres? Mulheres, nessa, nesse tipo. Que vão atrás dele. porque tem, viu? Tem, então. Tem um monte O que, que, que a gente ver? tem? Mulheres que têm interesse por isso, são emocionalmente dependentes, elas criam uma fantasia de poder é, do outro e do poder que ela tem em modificar o outro. É uma fantasia. Né? Ah, da ele só acha... é assim porque não me conheceu? É, então, ele é assim porque as mulheres sabe, não sabe como lidar com o homem, mas eu sei como lidar com ele. A força do meu amor resolve isso. A religião resolve porque eu vou pedir para Deus tal, para que me ajude a consertar esse cara. Ele vai é tacar a mão na tua cara. Não tem isso, minha querida. Não tem isso. Tá? Isso é fantasia. Tem mulher que fantasia isso. Não, comigo vai ser diferente, tá? Ele não precisa, O meu amor é suficiente por mim e por ele. Então ela cria aquele fetiche, aquela né? Aquela fantasia em cima dele, também dando um empoderamento que ela não tem. Porque, na real, ela não vai conseguir. Não tem isso e o cara não vai mudar. A função disso, ele vai usar, vai desprezar, vai marcar ali que nem gado e tchau, querida. Entendeu? Essa aí também, olha a marca, eu já deixei a marca nela. Porque se ela vai com outro homem, vai falar: o que, que é esse, né? TV, aqui e tal. TB. É que o Saiyan, ah, essa aí também já saiu com o Tiago. Então, mas isso para ela é uma marca de olha que eu consegui? Ou, ou essas mulheres que chegam nesses homens. E eu pego homens que não precisa ser só. A lá, a lá esse homem aí. É. Porque o que eu digo assim: tem vários iguais a ele, só que não foram presos, não tiveram essa mídia toda, ninguém sabe a cara deles. Mas as mulheres, o entorno, sabem. Ou entorno deles sabem. Sim. Se ela não modifica, se ela não. Com, ele, ela, com ela ele não é melhor, ele é igualzinho. Para essa mulher, ela tem frustração, ela, ela fica mais desnorteada ah. e quer. Ela, ela ou mulher ela vai ou homem, perceber? porque tem uns. Sim, um, tem um, Sim também. Tem uns a gente, quando fala homem, homem e mulher, gente, tem também aí no meio as relações como ah, afetivas, né? É. Suzane tem fã. Então, que exatamente. quer casar é. com ela. Exatamente. Uma mulher que, Ainda que a mata é o bonito. pai, a mãe, hum. né? Que é a mentora do crime, tem gente que tem interesse por isso. Mas é isso, hum. é esse fascínio por uma pessoa que faz aquilo que a outra não tem coragem de fazer. Tem muito disso. Esse livro que eu sempre recomendo, apesar que ele é caríssimo, gente, mas tem Cara, eu fui e, comprar, ele está é, por aí. <laughs> eu vou falar, eu vou comprar por homens sorteio. maus, né, fazem o que os homens bons sonham. É, é interessantíssimo é. isso, né? Então o homem bom, ele sonha com isso de ter esse poder, mas ele não consegue. Então ele admira o cara que faz. Homens ele... maus fazem o que os homens bons, bons sonham. sonham em fazer. É. é. Nossa, Exatamente, pesado, é carésimo, mas tem é excelente. Mas os dois livro. são maus, no caso. Só que um está é... mais organizado socialmente. Não, intelectualmente e emocionalmente. Ele está, ele tá, na verdade, com o seu monstro aprisionado. Sim, sim. O outro desaprisionou o monstro. Mas eles é são iguais. É. Esses dois homens. Eu, eu sou super bonzinho, mas eu estou fascinado pelo que o Tiago Brana está fazendo. Sim. Sim. Eu aqui internamente estou aplaudindo. É. Eu sou igual a ele, a única coisa claro, é que eu, eu me censurei. Tenho... Exatamente. Eu tenho uma censura maior. Né? Às vezes pode aflorar quando você bebe, né? que é um bebida. Ter uma é, a bebida é um dos, dos componentes aí que libera realmente quem você é, porque ele é um depressor do sistema nervoso central. Homens maus fazem o que os homens bons são Exatamente. Gente, mas ele tem versão virtual. Kindle. Então, é mais barato. E-book. Tá? É. Ah, você já se rendeu ao e-book? Não. Eu gosto do eu cheiro consigo, do livro. A primeira coisa cara. que eu faço, Beto, é cheirar o livro. Eu adoro eu livro, livro. impresso. Eu gosto de livro antigo. Eu gosto do cheiro de livro antigo. Não eu não tenho nenhum que eu, tenho, eu não eu tenho, tenho Eu tenho é, poder ah, eu tenho. Eu, não, um eu tenho, mas eu não li. E o Odeio meu não chave. Dá, tem os dois. Não dá, eu não, não tenho. Eu gosto de papel, eu gosto de ler no papel. Parece que eu estou viajando ali. É um outro esquema e o cheiro do. do... Esse negócio de cheiro de livro. Eu acho é uma que agora eu vou ter que vender, porque eu não sei mais onde vier livro na minha casa. Né? Porque <laughs> é, casa eu, a gente tá lê muito. Tá complicado, é. Está ficando. Agora que lá tem aqui mais outras mais. É tudo gente... é, lá de casa. É, tudo mas lá em casa <laughs> também eu estou precisando já livrar. Então é assim, se o cara realmente é um um psicopata, não vai mudar. Pode chover canivete aberto, não vai acontecer nada. Ele pode melhorar a máscara social dele, encontrar Jesus na cadeia, fazendo sei que ele vai fazer tudo para mostrar, Jesus. é, ele vai fazer de tudo para mostrar que realmente ele uhum. se redimiu, ele entende e tal. Mas, na verdade não. Ele vai procurar fazer as mesmas coisas de uma forma mais inteligente. Fala: "Pô, né, o cara, aí que eu vacilei". Sim. Se ele é um indivíduo sexista, machista, ao extremo, tóxico, que temos, tá? Que fica bem parecido com o um psicopata, mas não é, não. Uh, ele tem a possibilidade, se ele se conscientizar, e se ele quiser mudar. Não tem terapia é, mas que você se ele faça quiser se o mudar, outro não quer. Ele não vai ser o que ele é. É. Ó, os livros vão ser sorteados daqui a pouco, me pediram para avisar que está encerrado já. Podem mandar os projetos. Tá, mas a gente está é, encerrando, porque graças a Deus tem muita gente mandando muita pergunta que aqui. Bom. A gente vai ter que ler e eu quero ler todas Isso. e só eu diria só que mais me da história toda eu penso muito no filho dele no filho é porque realmente. como ele já teve aquela atitude talvez patrocinada pelo pai emocionalmente de não tentar te salvar o, ele não tenta salvar o pai porque ele acha que aquilo está correto porque ele deve ter sido educado Exato, que é daquela claro. maneira errada está aquela idiota que não quis transar com meu pai não ele né? Na cabeça dele, é isso o raciocínio. Que é o mesmo papo. Faz. Que é maloqueiro, que é alpinista social. É, mas eu estou achando social. que esse, essa, esse Não, que texto é muito, é muito dele, pai. Né? Acho mas ele... ele também pode passar muito isso para o filho o filho não, repete. Mas igualzinho, menino, hum. ô moço, você tiver com essa verborragia, muda, é, você não muda, vai ter tá também coleguinha porque tá cafona, você, ninguém é. vai entender o que você está tá falando. Tá também é. ninguém vai tá saber que é a, a turma dele, a turma a da idade. Não sabe, dele dele sabe dele assim, que é maloquei? Maloquei é. porque eu acho que jovem teria falado de outro jeito. Eu acho que ele pode até ter usado. Foi pelo Instagram, uma coisa assim, né? O Instagram do filho. que ele Porque o filho é menor de idade, aí fica. Ele, olha só como ele se cerca bem. Legalmente falando. Aí ele é. tem problema até na FAP, onde ele estava fazendo direito, na faculdade da FAP, e é uma, uma aluna do lado, alguma coisa, ele não queria que ela sentasse é, ao lado dele. Exato. Já veio, estava fazendo faculdade é. também, e aí ele vai lá e faz, já velho não. Senão vão achar que aquelas meninas falaram certo. Ele pode fazer a faculdade a hora que ele quiser. É, exatamente. É que eu digo assim: quando você é mais velho numa sala de aula, você pode, você, você pode ser até um pouco menos bobo, né? Porque você já passou da idade. E ele, ele briga com a colega do lado. Sim. Na mochila dela, uma coisa assim. Ali, aqui na FAP, aqui em Janópolis. É... Ah, gente, está aqui a mensagem que o garoto mandou. Maloqueira e fodida na vida. Ah, isso é o pai escrevendo, gente. Aqui consta. Não, porque ele consta se cercou. Ele... É claro. Como ele deve ter feito duas aulas de direito só, é. ele se cercou legalmente. É. Eu vou mandar agora para o Instagram do meu filho, porque ele é menor de idade. É, porque ele é menor. Todo então, o resto é... que ele fez porque é bem palavra é bem intestino não é o que ele na vida tem a ver é. como ele falou é, para outra rema, ou seja, rema é ele né, é muito rema? ligado nisso é. porque eu acho que a única coisa que sobrou para ele é o dinheiro e é ele verdade. pode perder gastando tanto assim com esses advogados e tudo não, mais não, advo porque a, é muito com caro, os honorários tem... e abre as corpos que ele vai entrar meio é caro. E isso aí vai até o supremo processo lá. Cara. é muita coisa é muita coisa é ele muito. vai gastar uma porque mais ele, grande, ele se livra desse, mas tem esse, tem, tem, outra, aquele, tem, tem outro, outro. Tem outro, tem outro, tem outro. Tem seis mandados de prisão. Agora, vamos ver se ele fica na cadeia, né? É mais ou menos que nem um Abdel Massif. né? Só que ele é mais jovem, né? Para ele começar a alegar que ele. Agora ele já está comentando que ele toma né, antidepressivo, ansiolítico. Já está entrando por esse caminho. Ô, oh, meu sabe? querido, se todo mundo que tomasse isso fizesse o que você faz, é, a gente faz não tinha Não nada na a ver, né? Claro ele que tá ele, o gatilho né? pode ser outro, mas. Ah, não, mas. mas eu é acho a que toda assim... história de sair, é, a gente até já sabe né, que a coisa A vai história por aí. dele lá atrás com a própria mãe e com o é, filho. Exato. Então, tá. Ah, e tem uma histórico. cena em Serrambi, em Serrambi mesmo, que ele está no, no, no Tab UOL, que ele está andando de jet ski. Isso lá atrás. Ah, 20 anos sei atrás. Sei lá, você, acho né? que é, acho que em 2013 foi quando foi. Tá dando jet ski perto da areia. Ele vê quatro cinco crianças brincando e ele vai em cima das crianças com jet ski. Ah, Fica dando. Daí tem uma, uma menina que tadinha que tem um óculos. Quem usa óculos, como eu uso, é que eu uso lente. Você, o óculos no, na praia, que eu já, já tive que usar assim. Meu, a onda te leva, você ficar cego, porque se ficar é. cego, fica muito cego. E ele começou a dar volta em, cima, em volta da menina, a menina de 12, 13 anos, com as ondas, a menina quase começando a se afogar, e os pais, todo mundo da, na areia, gritando, entrando no mar, e ele ficava gritando: Eu sou Tiago Vieira, não sei das quantas. É, eu sou, sou Tiago Vieira, não sei Vocês pensam que é uma vocês são quem? É. Em Serrambi, onde, desculpa, todo mundo ali tem dinheiro, porque era, sim, ali, era aquelas casas dinheiro, ali. Sim. Eu, nem, eu acho que são casas trilhardárias. Então, além de tudo, o que ele fala para aquelas pessoas não atingiria. Mas ele ainda fica. E foi feito o uh, boletim de ocorrência e tal. E foi apagado. Foi, e um jeitinho, né? Deram um jeitinho. Então, assim, você vê que já é. E tem atitude. sempre gente passando o pano. Sim. Né? Então, você está vendo: o cara tem 20 anos, faz uma gracinha dessa. Quem é que foi lá resolver a situação? É por essas e outras que, quando o cara tem 40, ele continua. esse tipo ele continua. Porque ele faz uma, depois ele faz outra, passa pano, depois é o dinheiro. Não, eu pago aqui. A outra tem medo, não, não quer falar, porque vai se expor e vai tomar, como realmente aquela, quase aquela, aconteceu, né? Aquela coisa, sempre fiz. É claro, mas por isso que ele é tranquilo, Beto. Porque essa história não é de agora. Não é que ele acordou aquele dia, naquele dia da academia e fez isso com a menina. Não, ele sempre fez não. isso. E deve ter estuprado aí uma série de mulheres que não querem nem... Né? Relembrar. Nem lembrar e sabem que isso vai ser uma exposição, que você vai ter que ir na delegacia. Tem gente que tem horror. Não faz a ocorrência porque tem horror na delegacia. Sim. E fica convivendo com um negócio desses. né? Triste. <coughs> e isso. aí a gente tem que aguardar. Né? Vamos aguardar que ainda tem Thiago Breno. Vai ter ainda. Vamos ver o que, que a vai a acontecer. A playlist do Tiago Breno playlist. vai ser enorme. É, então... Porque agora eu tô, eu eu tô os levantando espaços. a capivara. Cada coisa que é, vai aparecendo aqui eu vou montando. E a gente os próximos passos são o que agora? Pronúncia, guarda, denúncia, sim, aquelas coisas todas. Sim, exatamente. Ver se ele vai continuar né? uh, em prisão preventiva. Como é que vai ser esse julgamento? O que, que vão definir? E quanto ele vai pegar? Né? Mas para não ter prisão preventiva não tem aquelas, aqueles alicerces mínimos? Do tipo. Ah, não tem intenção de fugir. É, o cara fugiu. Mas ele, tá, ele fugiu e ele está com 11, 15 quantas quantas denúncias gente gargalhou ele tá na cara da justiça brasileira sim sim, sim. ele falou, agora pode a outra chorar lá falar a Miss não sei quem ele não tava nem e tem ali. uma coisa das armas dele Porque parece Também. que tem umas tem um, armas é, ali que não né? é um arsenal né não parece que tem umas que são que não estão dentro da da, da, da da legislação eles vão pegar tudo é, né acho que já pegaram já pegaram né, né? Eu acho que sim foi lá para <coughs> nisinha ai meu deus essa tosse seca Nicinha. Parabéns para você. O Alan me mandou aqui, não sabia que era seu aniversário. Nisinha, um Licinha. beijo para você. Meus amigos aqui do estúdio Tem perguntas para a querida Rosângela, Mariana. Eu gostaria de agradecer a oportunidade maravilhosa de estar aqui no programa. A doutora Rosângela, eu falei para ela, eu acompanho ela desde a época de um programa na TV aberta, que eu já admirava o profissionalismo dela e assim bem Ah, deu... foi o programa que a gente fez. Viu? fez que o SBT, né, passava de madrugada. É. Todo <laughs> domingo eu assistia aquele programa de investigação. E o Beto assim, ele representa uma grande parcela da sociedade, porque você dá a voz a centenas e milhares de pessoas, porque você mostra os bastidores, o trabalho de investigação da polícia, o trabalho dos peritos. Então assim, uma, uma grande parcela da sociedade se sente realmente representada. Obrigado. É então, assim, valioso, valiosíssimo. Com relação à pauta, então já tinha passado, na verdade, a hora de o Tiago Brenan, como ele gosta de ser chamado, é. pagar pelos crimes dele. Porque lesão corporal, estupro, cárcere privado, é. É, é injúria, cargo, difamação. Então, um racismo, homem, um homem absolutamente é. escroto, nocivo à sociedade. É, é verdade, total. Né? Então esperamos que ele fique pelo menos uma boa parte aí desse tempo aí. Que mais de 30 anos, né? Uma pena, mais de 30 anos. É. Ele ficando uma boa parte desse tempo preso ah, vai ser excelente, já que ele não pode ser banido para sempre da sociedade, do convívio é. social. E que pena que ele sirva de exemplo para os outros Tiagos da vida. Exato. E que, por favor, minhas queridas mulheres do amor do meu coração, não caiam na dele. Não é. se permitam cair na dele. Não caiam que o filho dele, de verdade, o peço para que ele se torne um homem bom. É, para que ele mostre que, que o fruto pode sim cair longe da sua árvore. Claro que pode. Entendeu? E ele é jovem, ele tem tudo para mudar. É. Não, é e um fica cara. aqui, o canal está aberto né? para quem quiser falar. Se os advogados sim. do Tiago Brenan quiserem falar, está tá aberto. A das vítimas, está tudo aberto aqui também. A própria sim. família do Brenan, que não quer, <laughs> nunca aqui. A família do Brenan está ah, agradecendo de a Deus ele ter botado esse nome Brenan. É. Não fala nada nome da Porque de verdade o nome dele. da família mesmo não é não isso. Não tá né? falando. É. Então, muito. muito para eles tá tudo muito ok. Então, eles acho que eles nem querem falar. Mas se alguém quiser, o canal tá aberto, é só mandar o e-mail. Que tá. até pelo meu Instagram é tá mais fácil o e-mail para pauta. E não querem falar nada? Eu quero perguntar uma coisa. Esse ódio dele. Uh, tem alguma ligação com a mãe? Sim. A misoginia ela tem raízes profundas na formação da personalidade. E é claro que o papel da mãe é importantíssimo nisso. Então, é como ela passa a imagem da mulher. A mulher, gente, vocês às vezes ficam bravos aí, porque eu falo que a coisa começa na família e que a mãe é muito importante aí, né? É, mas é verdade, não dá para tirar a responsabilidade da mãe, é a mãe que carrega esse, esse bebê. Dentro do útero, você já pode estar formando. A gente tem aí alguns cinco tipos de personalidade que não é transtorno, não. E que a coisa acontece na hora do desenvolvimento do bebê. Né? Na, na, na mielinização, naquelas, naquelas possibilidades de ter trocas né? é, dos neurônios, isso aí está dentro da barriga. Dependendo de como a mulher sente, o que ela passa, já está influenciando a, o caráter, a personalidade desse indivíduo. Não estou falando de transtorno. Agora, as, associado a um histórico de vida e o que ele passa, porque nasceu o bebê, você está recebendo tudo o que é bom e que é ruim. Né? Aí tem que entrar a tua parte genética. Né, o que você traz junto com tudo isso que você está recebendo. E é claro que a figura da mãe é fundamental. Sim. Né? Não, não tem como tirar uhum. esse papel. Embora hoje nós tenhamos famílias já diferente. Homem afetivo, você pode ter duas mães, dois pais, mas esse, essas pessoas são muito importantes. Porque não é assim: as pessoas falam, não, tinha que ter a mãe. Não. É, por exemplo, numa família homofetiva que são dois homens. É como o homem passa a imagem da mulher por filho. É, tipo, tá, o pai também, como, não é o fato também, de como o pai agia com a mãe? Também, claro, como o pai agia com a mãe, como o pai agia com ele. Né? Com irmãs, eu não sei se ele tem irmãs. Então, eu, eu dei uma pesquisada, parece que os irmãos dele são, se surpreendem demais com a forma de ele ser, porque eles não são. Eles não são assim. Não, não seriam exato. também? Mas é uma coisa dele. A gente tem que ver que não é porque é irmão que todo mundo A gente não nasce um pedaço de carne, gente. É aquela coisa que ah, eu sou uma tábula rasa. Eu, eu, eu vou formar minha personalidade com o que acontece que fala. Não. A genética está muito importante, a gravidez é diferente. Quem tem mais do que um filho sabe, a gravidez do meu filho, do primeiro filho, foi tal jeito. A gravidez do segundo foi: eu tava engordei, eu passei mal, a outra não sei o quê. Tem uma série de coisas que vão refletir no bebê. E nós somos o resultado de tudo isso né? da genética, da, do momento que a gente estava na barriga da mãe. Não é que a mãe é culpada, é a influência, mas a, o, o, a dinâmica familiar é importante. E cada filho reage de uma maneira diferente. Você pode estar tá passando os melhores valores. Você fala: como é que o Pedro. Fala, tudo bem, mãe, isso aí, tá bom, mamãe. E outro fala, não, por quê? Eu não acho. E, e fica aquela, aquela coisa, né? Então tudo isso influencia. A gente não sabe, né? Na real, para toda essa misoginia que é muito evidente nele. Muito, né? Você vê que ele despreza a mulher. Mulher não tem que agredir, mulher não tem que falar, mulher não tem que atrapalhar, porque é lixo. Né? Ele, o tempo todo ele tem essa necessidade. Então, aí é um, oh, é, esse impacto aí da, da misoginia é muito grande. E isso é muito ruim, porque nós temos mulheres misóginas que passam isso para as filhas e passam para os filhos também. entendeu A mulher você tem que esconder. tá Você não tem nada Esconde, isso é feio. O não põe a mão. O menino pode, porque é um negócio externo. Né? Pode pôr a mão no pipi, pode mostrar o pipi, pode fazer. Não, os meninos. Vocês têm que fazer tudo por ele. Eu vi muito isso. Oh, ele está querendo Todd. Vai lá você fazer. Todd, fazer propaganda do Todd. Todd ele está é querendo chocolate. Corre lá fazer, porque o seu irmão está querendo. Oh, o cara que levantar se fosse fazer, né? Por que, que a menina tem que levantar para fazer o chocolate para o irmão? Né? A gente não se dá conta nisso, disso. É verdade. Né? De proteger. Ah, ele é o príncipezinho. E tem muita mãe que é assim, né? É o príncipezinho. Eu sou mãe de menino, viu, gente? Eu adoro. Eu gosto muito do mundo masculino, mas é diferente. É aquele... né, De você ser é machista ou gostar dessa coisa do masculino, né? Eu gosto muito. É, o que já virou Dos até homens. meme. Eu é. vi esse vídeo em outros lugares de que eu falo. Que o problema é quando os pais ficam falando, ai, ah, você é a coisa mais linda do mundo. É. E não é verdade, você não é, é não a coisa é. mais linda do mundo. É verdade. Não é verdade. <laughs> Para, ninguém é a coisa mais linda. Não existe isso. É. Só o, o homem lá que faz o Superman é a coisa mais ah, linda sim, do ele mundo. Ele é realmente eu eu não tava a ele o nome dele mundo. O nome dele ele é o homem mais lindo do mundo. Nossa. O atual, né? O outro o... também era. O Christopher... Ai, o Christopher Reeve é o meu Superman da minha não, existência. é da minha o que eu existência, claro. Porque é que tem esse novo... Mas esse que é... novo aí, dá licença, né? O, o cara, dele, Henrique, Cavill, Henrique, Henrique. Henrique Eu não consigo Cavill. nem falar o nome dele, porque eu já fico nervoso. É. Ele é uma <laughs> coisa... Ele... Eu gosto bonito. dele desde o The Tudors. Você assistiu o The Tudors? Sim. A série? sim. Tem cada Esse cena cara... com ele, hein? Nossa, tem. Nossa Senhora! Gente, aparecida. aquele homem não existe. Olha, assim, quem gosta desse Superman, assista ah, de tudo assista. só para ver as cenas. Nossa, Jesus do céu. Deus Bom, Deus mas Deus isso é, uma... é um outro canal. Ele é recorrente na sociedade brasileira. É. Ele é total. Nem tão tóxico, né? Mas tem, tem, eu, tem, tem ainda. O Neves ah, fez... sim. Não, não pode ser minha, vou te executar. Vou te não, fazer... e foi lá no Aras e matou a mulher na frente de todo mundo e ficou o quê? De dois segundos preso. Ele nem cumpriu quase nada, Pimenta Mas você ar... tem vários desses, mas eu, tem, vou, eu vou só discordar tem. de você de um ponto. O Pimenta Neves foi com a, sim... a Solange Simone. É, ele foi específico Ai, com ele foi aquela com moça. ela. É ali, ela. Sandra Gomes Sandra, Sandra Gomidia, Gomidia. a. Sandra Exatamente. Esse homem, ele é um predador. Para mim, ele é um... Ele, não, ele é um predador. Ele é um predador. É um serial predador de mulher. Ele é, tem é o sim. prazer de destruir mulher. De destruir, exatamente. O outro lá é mais passional. É, é uma foi coisa, passional, você talvez. Você me deixou, com aquela, é, como você me deixou, eu te amo. O Tiago Breno não tem amor por ninguém. Não tem nem por ele. Quer dizer, tem. Ele tem amor por um espelho sim. que é só dele. por isso é só, só ele deve ver o que ele vê. Mas então, tem embutido o machismo. Claro, tem. porque o cara se vê no direito de matar uma mulher. Você não vai querer comigo, então você vai, eu vou te o matar. O feminicídio sim. é muito machista. Claro, mas está é, ali o feminicídio da raiz, é né, total, é, claro, é, é, é machista. Total machista. Você é minha, acabou. Sim, não quer? Todos não os de casos ninguém. de feminicídio têm um, um, Esse componente é machista, bem. né, gente? Porque você é só minha. É posse, né? não é amor. E também não é amor. é mulher, eu desprezo, eu descarto pela varanda do apartamento. É, eu, exatamente. Ah, eu te compro e eu faço com você o que eu quero. Claro, ele é só um brinquedo. Só que é no caso dele, ele tomou invertida. É, ele tomou. Porque é uma história que talvez, se continuasse ainda sendo escrita, talvez ela tivesse tomado o tiro, não ele. Ah. Porque ali estava virando uma coisa muito estranha. É, tem a personalidade dela também, tem, a, tem o momento e tudo mais. E você tem, por exemplo, aquele caso que você fez fantástico, que é Preta tatiana Spitzner, da, da fisiculturista. Ah, da, da Renata Mugiati. Da Renata Mugiati. Aquilo é o clássico do clássico gente. do clássico. Aquilo foi um caso é assim só impressionante. Você só e ninguém mais vai ter, nem o que você, é, ninguém mais vai ver, porque só eu vou ter a lembrança. E ele realmente destruiu aquela mulher em vida. É impressionante. É que nós comentamos ah, que são foto. fotos Aquilo, dela. Gente, eu eu Tem já lido com isso também. há tanto tempo. Aquela moça, a destruição dela em 11 meses, ele acabou. Você olha uma foto e olha e não pode ser a mesma pessoa. Destruída, assim, fisicamente. Aquele momento que ela entra em contato com o advogado, arrebentada. Ela estava com ferimento na não. perna, no rosto, aquilo sangrando, aquela mulher cadavérica. E falando, não. e conversando, ela, ela conseguiu falar, olha, eu preciso sair disso aqui. Mas num momento ela fala mas sabe o que é? Eu, é que eu amo ele demais, porque é a bebida que faz isso com ele. Não, o cara é um ele conseguiu. Não é a bebida. A bebida é só um componente para deixar, né, para a é justificativa. Extravasar. É a justificativa. Eu bebo realmente. Mas é um indivíduo podre, gente. Essa história de que, ah, quando eu bebo eu fico assim, cara, você é um podre. Se você bebe e faz esse tipo de coisa é porque você é assim. E a bebida está sendo um veículo para você mostrar quem realmente é. você é. Me perguntam muito, ah, mas quando, como que a gente, o que que a gente fa fala, gente? Na minha opinião, relação abusiva, é, ela começa depois de um tempo, tem aquele ponto. Mas nesse momento que deu o primeiro, no primeiro você tem que se ligar. É o primeiro. É o, é o primeiro. primeiro gente. Não, é o primeiro gato. É o primeiro. Cala o primeiro, a boca. É primeiro, é. Você é ridícula. Que você não vai sair assim. É assim. É uma um sinal muito interessante é. Quando você sentir que você não está confortável, que aquilo te deu... Não gostei de ouvir isso. Não gostei de sentir isso. É a hora de sair, gente. É. Não vai acreditar que vai mudar, porque só vai piorar. Exatamente. É isso. Meus queridos, muito obrigado. Você tem, Mariana, você Obrigada, quer uma amiga você. do Rio de Janeiro? Não? Doutor Moraes, quer fazer uma pergunta? Obrigado, doutor Moraes. Não tá tranquilo? Hoje você tá, tra... Hoje tá, tá satisfeito? Tá, tá satisfeito. <laughs> satisfeito. Hoje está bom? Hoje está bom. <laughs> Hoje está boa? A, coisa, a conversa aqui tá boa? Está tá boa, boa. Então, ótimo. É um crédito Crescente, não Porque o doutor Mário chegou. No... Vocês foram no. Como é que você fala? No, no... âmago. Você foi... Hoje vocês foram no. no, no, no é, ele no tem uma cerne. expressão. Tem uma cerne no cerne da questão. Como é que você é, fala você? Hoje vocês é. foram no. É no cerne, é, no cerne mesmo? É. No fulcro. É, a gente no fulcro. É. É. Cerne. É. é cerne, né? É. O Alama do aqui escrito. Que, você, que ele, esse foi um dia muito esperado de você ver. Você viu escrito ali? Tava ali. Ah, é? Da Passou, Mel? Da Mel, é. é. Vamos lá, Marcela Alves Vasconcelos, Rossi, beijos. beijos. Sayuri Miahiri Marques. Beijos do campo, de Campo Grande, Mato, Mato Grosso do, do Sul. Sul. Vocês são maravilhosos. Obrigado, Sayuri. Um é, beijo para você. Sara Calfá Freirá. Beto do Céu, sigo sem poder assistir ao vivo. Na minha vida de trabalhadora. Mas passando para deixar beijos. Amo vocês. Ah, o fofa. RB? Quem é RB? É a Sara Calafá Eu falo sempre que acertou na veia. Ah, é. Acertou, acertou na, na veia. veia exatamente. É, acertou na veia. De cara, né? Não errou. É. Pá, pegou Schna a é, Luna e Mia. Eu amo <laughs> essa abertura. Votando todos os dias nesse canal. Manda beijo para mim. Tá mandado já para Dilma. Dilma, um beijo. Ela mora lá em São Francisco, na Califórnia. Ah. Amo vocês, beijos para o Death, o Death manda beijos com certeza. Obrigado, Dilma. Marcela Alves Vasconcelos, Beto, doutora Rosângela manda um beijo para Cachoeiro de Itapemirim, tá inteiro, Cachoeiro, mandado um beijo enorme. nome beijo. Cidade do Rei, Roberto Carlos. Aliás, é, você verdade. já leu a biografia dele? Não, não li, tá é legal. Boa. É, é boa, boa. É, é boa, boa. É legal. Falta, começou é. eu não sabia, né? São vários volumes. Só saiu o primeiro. Ah, isso saiu primeiro. E quando você fala, Quê? Tem um monte de coisa ainda para ver. Vai ser o um segundo ah, depois. Tá. Eu li o ano passado, deve ser. Achado. Ah, vou ler. É boa, a história do Roberto Carlos é bom. É a é é é oficial Carlos. por ele. É né? dele, é. Ah, tá. Então. É, porque já teve gente tentando, deu uma confusão. Não, sim, em... mas eu estou louco para ler esse livro da biografia não autorizada. Mas <laughs> é. a editora. Você viu? Tá um absurdo o preço, eu não vou é. comprar. Mas era bom esse livro, é de um autor bom, esqueci agora. Joel Oliveira, beijos. Flávia Machado de Souza, trabalhando e escutando estes maravilhosos. Obrigado, Obrigado. Flávia. Um beijo. Van, beijos. Verônica Ferreira e Eliane Alckmin, beijos para as duas. Ali Miller, eu sou Olá. apaixonada por vocês, só queria um beijo mesmo. Ô, Lady dupla Ho, linda, gente. Beijos, Lorde Beto e Lady ah, Roa. Um Lady Roa e Lady Be é, Lord. Lord Lord Beto. Lorde. Lorde Beto e Lady Roa. <laughs> uh, Aline Miller, eu sou apaixonada por vocês, só queria um beijo mesmo. Obrigado, beijo. Ali. Ali, um beijo. Karen Cristina Góes, perfeitos amo. Beijos, beijos. Joane beijo, beijo. Graça, Beto de Salma, dá beijo para mim aqui de Belém. Olha em Belém. Beijo, Joane. Um beijo grande. Amo o teu trabalho, muito obrigado. Quero o livro Beleza. do meu conterrâneo do Ulisses. Vamos torcer aqui. Beijo, Joane. Daniela L, beijos. Joelma Oliveira, agora eu sou membro do Crime SA. Oba. Ah, é, legal. Que bom, obrigado. Agora eu estou colocando os vídeos só para membros. Inclusive, eu coloquei a conversa que a gente teve inteira sobre. A cantora Nayara Vilela, que sei, a própria vida. E a gente está lá o da Conversa com a Rosângela e com a doutora Solange, também explicando o que, que é isso daí como crime, como é que é um local, o que, que leva uma pessoa a cometer tudo isso. Está lá agora já para membros também. Começar a entrar com vídeos exclusivos só para membro também. Ali ah, já legal. temos. A gente está com um grupo legal, quero colocar uhum. mais coisas. Legal. Obrigado, Joelmo. Um beijo. Fabiana, Júlio, beijos. Maria Tereza Silva, beijos. Rosa Passe, aprendi com o doutora Rui e com Ulisses a deixar de julgar as pessoas pela minha vida, mas não aceito os crimes cometidos. A outro jeito é. sempre. É. Sim, claro, sempre, é claro. né, gente? Ninguém sempre. aceita. Acontece, Isso. né? Espera aí. Denise Lopes, quero o livro O Quadro da Odete. É, vou vou, vou sortear o quadro da Odete semana que vem. Mais um. Beijos, Denise. Em breve eu Sotear. Rosana, ah, depois me fala se você. A gente quer sortear algumas coisas. Eu tava querendo sortear uma. Não é esta, né? Porque o que está aqui está todo já certo para luz e tudo mais. Mas eu vou sortear um Pac-Man. Você quer? Se quiser, escreve aí. Se você quer? Que eu sorteio um Sorteia o Hugo. O Hugo, Hugo. Não, o Hugo ah, parabéns. O Alan Hugo. Caribe. O é aniversário do Hugo hoje. Hoje ele vai ganhar um sorteio. Ah, ele vai sort... no sorteio o gato, do Hugo, é o Hugo gato. ele ganhou o Saulo. É. Hoje o Saulo é do Hugo. Pronto. Ah, o Saulo é do Hugo, Saulo virou. Você já só tinha aqui, o Saulo virou Duco. <laughs> só hoje, hein, Saulo? Ro Rosana Regis, beijos de garanhuns, Pernambuco. Garanhuns, Pernambuco. Você Pernambuco. sabe que mandaram pra mim, Beto? Você caiu. Porque eu tinha um videozinho, logo que eu comecei o canal, lá atrás. Eu não acho que comecei o canal em julho, pra eu testar e tal. Comecei só com shorts no YouTube. E aí eu fiz o do, Os Canibais de Garanhuns. Canibais. Aí mandaram pra mim, Beto. Você não sabe. Isso é, isso é fake news. Isso não é fake news, gente. Os canibais de ganeúnos existiram e existem, estão presos. Sim. É real isso. É, é, uma, real. é uma história tão louca é. que é. Rosana, como é que foi aí? Você comeu as empadas? <laughs> Depois me conta. Um em beijo, Santos, Rosana comeram. Regis. Foi famoso. Teve lá em, Santos? em Santos, teve Santos. em Santos. Logo é. que eu fui pra lá, gente. Era um casal também que vendia coxinha. Tal, é, coxinha. Cara. E o pessoal gosta, hein? Que é das muito coxinhas. Bom. <laughs> Ângela Oliveira Henrique, doutora Rua, arrasou ontem inteligência. Arrasou, porque eu peguei, Vi um pedaço que eu vi no começo. Arrasou mesmo. <laughs> Vou assistir tudo agora, eu fico no final de semana ouvindo. Beijos a todas da equipe maravilhosa. Parabéns para o Hugo. A Ângela manda o Hugo. Hugo. Ele começou no dia em que foi visitar. Verdade, Ângela, verdade. By the way, quero voltar. Volte, Ângela. Volta. Beijos, Alanzito e Jesse. Beijos para o Alan e para a Jesse também. Night, o casal. Amo esse time dos sonhos, amo esse canal e quero o livro. Adoro ver um machista pegando, pagando carro. Tiago Fujão merece mesmo cadeia. É. é, ele pediu. A arrogância Pedi, né, dele gente? só vai piorar. Só vai piorar. eu dou uma sugestão, gente. Se você for dar uma entrevista. E você for falar que você é inocente, não dê. Você só vai piorar a sua vida. <laughs> é verdade. Não, é que eu estou tomando antidepressivo. Ah, não, você só vai piorar. Eu surto toda no. Porque assim, se quiser, eu até entrevisto, mas assim. Ver com esse papo, né? De uhum. que ai, eu não percebi o que eu tava estava fazendo. Jéssica O'Hara. Rara, parabéns, Hugo. Feliz 25 anos. Você está em 25 anos, Hugo? 25 Olha isso, gente, criança, ele ele tá, é criança. Um e ele conversa comigo? Você é criança, menino. É, um bebê. Não pode. Amanda Vassi, nossa, 25 anos, eu tenho dobrou da idade dele. Não, eu não vou nem falar quanto eu tenho, eu vou ser a avó desse cara. Putz, desgraçado. Tem... Não, tá eu de tenho idade é? para ser avó, gente, né, Brincadeira? Uma dinossauro. Não ouvi. Tô fazendo conta aqui na minha cabeça. Ah, ele tem 38, eu não sou louca. Eu ia falar que você tá. Que você tá, não... tá bom. Tem ah, que... tá, melhorou, pode ser meu é filho, o já o Carlos, tá melhorando. o Carlos é. fala assim: você vai fazer 50? Eu falo, vou. Eu vou fazer 48 este ano, o Carlos é, fala para mim. Eu tá bom, daí eu leio lá. Nossa, o Beto parece muito mais novo que o Carlos. Aí não dá. Amanda Vasca... Varasquim. Adoro vocês, obrigado por me acompanharem nessa tarde de trabalho. Eu que te agradeço. Beto. É, eu também. Aqui a gente, espero ganhar o livro. Um beijo, Amanda, vamos torcer. Marta Miller, adoro vocês, beijo para vocês e para o Dati. Bruna, tem que trazer a Bruna. Ô, Bruno, a Bruna trazer. tem que trazer pelo menos uma vez por mês. hein? Ah, no eu mínimo. vou trazer, na próxima eu trago. Tá. Ela fica bem aqui. Fica, ficou ótima. Amanda Z. Atelier. Sabe que eu cheguei em casa aquele dia da Bruna, é. Aldete ah, estava aos gritos. Eu acho que ela estava assistindo a live sem eu saber. Quando eu abri a porta, ela veio correndo, se ah, jogou, ah, deu barriga e tal. Se ah. Aí eu passei a mão na barriga dela, ela já cheirou minha mão. Ah, ela sim. ficou cheirando. Ela veio sentou. Ah, eu sentei é para começar a editar. Ela sentou em cima de mim. Ela veio em cima. Ela vai assim, tirar o cheiro inteiro de você. Hum, eu vou deixar o meu cheiro. É, né? como tira que quem pegou você parecia, sabe, ciumenta, que chegou a ficar chorando, você tá percebeu, com perfume de outra. Tá com perfume de outra. Tadinha da Bruna. Adoro. Cadê? Marta Miller, adoro vocês, beijo pra vocês, odade Bruno. Bruna, Bruna. Amanda <laughs> Zé, Atelier Beto, doutora Rosângela Aru, equipe, vocês arrasam, muito obrigado. Obrigada. Neila querida. Silva, boa tarde, de Salvador, Bahia, quero o ah, livro, Salvador. vamos torcer. Salvador! Um beijo, Neila, Verônica Ferreira, só queria dizer que gosto demais desse canal, Beto e companhia são demasiados incríveis. Beijo enorme a todos, muito beijo. obrigado. Por favor, quero o livro. Vamos torcer, um beijo. Lu Barbieri, parabéns, vocês são incríveis, quero muito o livro. Naila Oliveira, sua aluna da Doutora Musa do Luminol. Ah, tá. A, Legal. Nairla. a Nairla. E ela é uma inspiração com seu trabalho e competência. Beto, mal, voz do True Crime, obrigado. Não sou maior, não. Sou uma pessoa, tá, você é o melhor. Não, a gente não quer ser o melhor, o maior, o rei, não quer nada. Eu quero só fazer, quero ser. Bom, correto bom, no que correto. eu faço. É, mas se você acha, muito obrigado, Naila. Eu só tenho a agradecer. Que ela disse que não cansa de ouvir os putos trabalhos. Muito obrigado. O livro mas é, é mesmo, bom, mas ouvir... quero um beijo dos dois. Então, um beijo para você, Naila. Beijo, querida. Eu tenho o meu ouvido, porque eu consigo ter distanciamento. Eu sou muito equilibrado na minha autoestima. Até para saber se está bom não está, porque eu preciso, como marqueteiro também, eu tenho meu é, lado marqueteiro, saber se está bom. Se não está, não vou fazer o quê? Ah, mas eu tenho achado boa a voz minha, minha narração. Beto é imbatível. Não estou fazendo tem, média tem com você. Coisas, você é imbatível. É, a forma como você fala é a tua voz e a maneira como é. você coloca e o texto que você faz é extremamente tá bom, criativo. Gostei, é. é um é. conjunto. Porque não basta você ter uma voz maravilhosa ser assim, um cara do cultura ah, e falar tal. Concordo. Não concordo. Um texto bom se você ler como se estivesse lendo um ditado na escola, né? Não é. não dá. Então é assim. É o conjunto. Para a minha, minha avaliação, Imbatível. É uma delícia ouvir você falar as aberturas. As pessoas percebem as ironias. Exato. Eu ponho Claro, né? mas é isso que é. O, a pimentinha eu tenho eu tenho os, tem o um tempero. Uns, uns subtextos que eu adoro certo, quando as pessoas é, percebem. Assim. É exato. Até eu estava tá, aqui, fica em TV, eu fico olhando, estava passando comentado, acho que ali. Comentar também está então ficando interessante, os comentários estão ficando legais é, também. Estou gostando. Isso, muito bom. Fabiana, e isso, fala tudo isso, né? Fabiana Júlio, Beto, você está sabendo. O que aconteceu com o Rodrigo? Não, não estou sabendo. Ex-segurança do Bate 15. Meu Deus, aquele rapaz. O que aconteceu? O que, que aconteceu? É aquele bem. que você entrevistou, não foi Quer Sim, dizer, ele aquele? veio, eu fiz uma live com ele. Então, eu vi alguma coisa dele, ele estava postando alguma coisa, que eu não sei como. Eu não estou sabendo, Fabiano. Uhum. Beijos do meu gato Tarantino para todos, em especial para o hum, Tarantino. Tarantino, adorei, esse nó, adorei. Se um dia tiver um gato, eu vou roubar para mim. Ah, é, Tarantino. Beijo, Fabiana. Márcia, porque a minha tem gata, né? É. Márcia Yates. Beto do céu, hoje é a primeira vez que consigo assistir a live em tempo real. Oba. Amo vocês, amo o canal. Amo a Doutora Rosângela, nossa musa do Luminal. Quero beijos. beijos. Um grande beijo de Brighton, Inglaterra. Hum, que chique você. Marcia, beijos, até aí. Hum. Beijos para você aí. <laughs> Daniela Graça, beijos. Márcia Inojosa, beijos. É, Beto Escritor largou ele, ele está vendo nas ruas. Quem? tá me mandando aqui. Ah, Novo membro. Não, Daniela Graça, beijos. Márcia Inojosa, beijos. Eliane Brandão, beijos. Lani Sales, amo o canal. Pera aí, deixa eu ver aqui. O Alain que está me mandando aqui. Ah, Beto, ah, quem que largou o que? A gente não está entendendo. Isso aqui é do Rodrigo? Ou eu Acho que é. Uh, que o Rodrigo está vivendo nas ruas pedindo ajuda? Meu Deus! Mas ah, por quê? O que aconteceu? Oh, que triste! Me perdi aqui. É, ele mesmo. Não estou sabendo. Ah, é? Aqui. É, parece que ele brigou. Isso eu sabia que ele tinha brigado com a, com a namorada dele. Mas, gente, são brigas de pessoas, né? Eu é, não, tenho exato, o, não sei né? o que acontece ali. E tem uma coisa, o que eu falei. Eu falei: não. Eu não sabia que você estava. Você sabia? Não, Eu Bom. não vi, gente. Não sabia. Bom, desejo ao Rodrigo. Que ele resolva o possível, né? É, essa situação, é né? É triste uma pessoa, mas ele está nas encontra... ruas em São Paulo? Não sei. Peraí. Amo o canal, estou aqui desde o começo. Só não era é membro, legal. mas agora sou. Beijos, Beto, doutora Rosângela Laru, DET, toda a equipe. Quero muito o livro. Quem escreve é a Lani Salles. Um beijo, Lani. Lani. Salles, beijo. Eliane Brandão, beijos. Luara, beijos. Denise Lopes, beijos. Jaqueline Veneno. Vene... Jaqueline Veneno. Veneno, hum. isso é bom. Veneno, lembra a música é. da Marina? Sim. Beijo. Luísa. Adoro esse canal e todos que fazem parte dele. Obrigada por deixarem meus dias mais agradáveis. Beijos para beijo. vocês. Um cafuné no Odete. Oh, querida, obrigado. Um beijo. Ana Gadioli, que dupla será que hoje ganha o sorteio? Vamos torcer. Torcer. Celina Seabra Tyson, tem, Tyson deve ser Tyson. Esse canal é maravilhoso, beijos, doutora Roberto e Cheiro Nodete. Beleza. é oh, voltou a hoje? Eu achei que já estava até tá bem. Michelle GDS, Beto, seu canal necessário, não perco um vídeo. Opa, obrigado, Michelle, um beijo. Fátima Domenice, ótimo trabalho, como sempre. Beijos. Cláudio Suenaga, Be Beto Doutora Rosângela, um abraço de Marília. Marília. São Legal. Paulo. Conheço. Beijo, Cláudio. André a pessoa manda abraço e manda beijo. É. <laughs> André TM, parabéns pelo canal, beijos a todos. Beijos, André. Especialidades da Reba by Renata no Nock. Amo demais esse canal. Esperem por mim, que semana que vem estou aí. Oba! Ah, que quero o livro Xuxa do Lominal Me Sorteio. <laughs> é a minha Xuxa. Beijos a todos. Márcia Josa, boa tarde, canal maravilhoso. Beto, você é lindo. Ah, não, já fui mais, obrigado. Eu, eu, eu tive a, na idade corretinha, agora a gente está. Tá ah, bem. Está bem, a gente está bem. Doutora Rosângela, super te admiro, sua linda. Profissionais excepcionais, Obrigada. um beijo para o DET. Obrigado. Marcia. Obrigada, um beijo. Querida, Briviana, te adoro Beto, 10, doutora Rosângela. Beijos, obrigado, beijo. Pi. Um beijo. A Pri tá sempre, eu já vi coisas dela também no canal. Com... Ah, super importante para o canal. É. Dani Oliveira, como eu amo esse canal. Me faz um bem danado, vocês é, não têm noção. Beijos a todos. Obrigado, Dani. Obrigado. As pessoas têm falado disso muito, né? É. Como tem. Ela estava falando disso, de que é. ajudou bastante. A Mel estava contando, Fiquei, eu fico tão feliz. Bom, fico feliz de verdade. Jamile Barreto Olha, no sobrenome da minha cunhada Beijos, Ana Reis Amo vocês, quero beijos Beijos, Ana Reis Beijos Ana Toledo, vou dar um beijo para Ana Toledo Ah, Ana certo. Beijo, certo. Ana Beijos, Ana Beijo, Ana <coughs> Lucas Spirla... Spirlandelli Apaixonado no canal da... Ele está lá, do... é, tá lá na Carolina do Norte oh, Nos Estados oh, Unidos gente, Estados Unidos um beijo, beijo, Lucas Grace Kelly Grisante Benetti. Eu amo o canal eu estou assistindo de Winnipeg. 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 Lá no Canadá. Canadá. A todos, principalmente para o Um beijo, Grace. Beijo, um beijo querida. aí. Aqui começando a gelar e já deve estar começando a fazer calor. Que bom, né? Porque é. o Canadá tem ah, ali é frio, poucos hein? meses de sol. É. <laughs> Aproveita. Aproveita Exato. muito, Grace. Jéssica Popoff, tema super importante, mulheres aprendam a não aceitar isso e pedir ajuda quando precisar. Exatamente. Exato. Beijão a todos, ansiosa para vê-los pessoalmente. A Jéssica Popoff, que está lá no Canadá, é, que está fazendo vem... uh, o tratamento de câncer tratamento, e tudo mais, tá. vai estar tá aqui. Que... Vai estar tá aqui? Ela vem para cá? Acho que sim, porque ela é ansiosa para vê-los. Ah, vem, que bom. Dizer. Venha nos ver. Bem. Caroline M dos Santos da Rosa, adoro vocês. Beijão de Capão da Canoa, Rio Grande do Sul. Beleza. Opa, Rio Grande do Beijo. Sul, beijos. Marta V, Beto, amo que também sou de 73. Oba, então entendo todas as suas referências, amo. <laughs> Beijo para você, sou viciada no canal, que ótimo, esse vício pode é e é indicado. É. Para Rosângela Maravilhosa, beijos sempre. Beijo, Kim. E também para toda a equipe, para o Odete Reutemann, que é o livro, vamos torcer. Elisete Prete, Beto do Céu, que maravilhosa essa live. Estou aqui na Suíça, Ai, passeando Deus com a minha cachorra Ai, e ouvindo que vocês legal. no canal. Ai, que ótimo, estamos andando que pela Suíça. É. Passeando. Onde você está na Suíça, Elisete? Eu adorei a Suíça. Eu estive aí em um, uma cidade bem legal, eu gosto do país. Rosane Massulo Bord, Bord, Bordinhon, Beijos. Beijo. Vanessa Souza, super beijo. De Boston para esses oh, dois Boston, lindos. Beijo. Boston, é muito bonita a cidade. Beijo, Vanessa. Você, Vanessa, você está assistindo é, é, The Last of Us. Você já assistiu? Não, The Last City, of não assisti ainda, não. The Last é Last muito Us. boa. É uma série de zumbis, mas é boa para caramba. da HBO é de zumbi? Max. Não, mas é boa. É, mas, mas não, mas é boa, é boa né? porque é, é catômico do humano. Assim, você vai entender, por exemplo, que o ser humano ele, ele vai ter as suas atitudes... Quem tem compaixão tem, bicho. Quem não tem, não tem. Quem não tem, tem, porque tem, não tem mais lei, não tem mais nada. Não tem mais nada. Então os psicopatas também, ele, isso todas as é, séries de zumbi mostram é, muito bem isso, porque isso eu nossa. gosto de séries de zumbi. The Walking Dead é fantástica, tal, tal. ah essa de é The Last of Us, mas essa é uma série The Last, essa. of a atora é fantástica, o nome é a, a menina tá que faz bonito. é fantástica, fantástica, fantástica e Boston aparece, toda destruída e que produção. volta, Bruna, legal. Que produção é, produção? Da HBO. É muito uhum. bom. Porque você entende ali as psicopatias nada como um psicopata no mundo que é só dele. Ah, então tem, é, por exemplo, é. no The Last of Us tem um episódio específico de um psicopata que conseguiu virar líder de um grupo de pessoas. Uhum. E o que ele faz? Ah, bom, é. é, é muito é, interessante, A, faca que eu tenho a tem as tem é. as suas. Ah, então eu vou Então vou você assistir. você vê é que da HBO, né? da HBO. você tem o Walking Dead, é uma série muito boa que acabou agora. Depois da quinta temporada fica muito chata, mas ela é muito boa. Ela, mas ela tem isso porque somos você acorda todo dia para quê por quê por quê você não mata você não rouba você não estupra você não maltrata você por quê é pela lei ou é porque você é assim uhum. é por Deus ou é porque você realmente pensa dessa maneira Tira Deus e tira a lei, porque no mundo que só tem zumbis é. você vai falar que Deus Ué. é esse que me deixou uma pessoa me mordendo e esse monte de gente <laughs> morta-viva. Então, Querendo desculpa, me comer, literalmente. Esse Deus, né? eu não é. tô afim. A lei não existe? <laughs> não existe? Então, dinheiro Então, aí você vai botar o que você tem de pior dentro de você. Dinheiro para quê? Ou te de um melhor, milho, né? Eu te dou 3 milhões de dólares agora. O que você faz no mundo que o dinheiro é, não compra nada? que compra é então, interessante. Por que você acorda, então, sem... É. Toda a sua organização social. É. Porque ali os psicopatas se libertam. Claro, claro. Os estupradores. É porque aí eu vou ser o que eu sou. Vale a pena. Essas, é. essas séries de, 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 de distópicas de zumbi, eu recomendo, porque eu acho que elas são muito. É, o Walking Dead eu não consegui. Eu comecei a assistir, mas não foi. Então vamos ver essa. Essa é muito boa. E a é sua é deslumbrante. Rosane, Rosane Massulo Borguignon, beijos, beijo. Vanessa Souza, super beijo de Boston, já tinha falado, por isso que eu falei disso, então beijo para você, Vanessa, Luciana M. Pimentel, ama essa dupla, parabéns pelo trabalho, muito Obrigada, obrigado. beijo. Bárbara Lacatos, Oi, Beto e todo mundo, eu, sou, eu adoro vocês, sou professora, mas estou em Legal. casa estudando para concurso e vocês são a minha companhia. Que ah, bom, que muito bom. obrigada. Ela obrigada. diz e muito obrigado, digo eu, Bárbara, muito obrigada. Muito obrigada, Bárbara. Por estar aqui, beijos. Marinês Silva, beijos da maloqueira de Araçadu. Somos todos. Ah. Hashtag somos todos maloqueiros, né? Pô, é, che <laughs> Chegou até aqui, escreve aí, somos todos maloqueiros? Hashtag. Com somos orgulho. Todo, com orgulho, claro. Porque que Eu se, sou da periferia. Porque se ser milionário, é ser babaca ah, igual se ele, eu, eu não, não sou, enfim. Eu, eu também não. Minha maloca, como eu já tô cantou a, Donira, a Donina Barbosa, é. a Donina Barbosa. Exato. Maloca, minha maloca. Maloca querida, dindindom din de, din, oh, de onde passemos de é, don onde nós passemos dias, dias felizes de nossas, nossas vidas. De nossas vida. é, Saudosa é maloca, maloca querida. Saudosa maloca. Beijos, Marinês. Angélica Borges, beijos, Natália Dias. Quero o livro, por favor, Xuxa do. Não, agora pegou. <laughs> Xuxa. Agora virou a Xuxa. Faz um do... pensamento positivo Beto, aí, quem amo. sabe chega aqui. beijo. <laughs> Cláudia Pisani, maloqueira com orgulho, sorrindo, é, adorei. Isso aí. Josiane Sanches, ah, esse Thiago tem complexo de, da Cici, se acha, chega a ser um personagem cômico com maldade. É, ele só, é. Ele, ele só não é mais cômico porque é É, porque ele exatamente, né? Vidas, ele né? destruiu vidas aí, gente. Destruindo Mas nada como é você ver né? a justiça sendo feita para a sua vida se recompor. É. Simone Maria, beijos. Suzy beijos. Sun, beijos. Gisele Maria, amo vocês. Livro da Elise está torcendo. Sucesso, Beto, beijos, beijos. Sandra Nogueira, Leão, beijos. Elisete Prete, vontade de colocar a risadinha é da doutora Rosângela, É ótima a risada da Rosângela. E eu vi toda hora. Amo que derramo. Beijos, Elisete. Acho que ela está na Suíça. Lauriane Pessoa Medeiros, beijos. Janaína Ayade, beijos. Portugal. Amanda Varaskin, beijos. Carla Mila, Cuiabana da Austrália, ela, ela deu a semana, acho que terça-feira, 10 membros para as pessoas. Isso eu lembro. estava. É. Ah, com... Você foi a outra, foi a Consuelo, que estava lá no Maranhão. Ah, eu sei que acho que foi 20? 10 50. ou 20? 50. 50, ela 50 deu sei 50 lá. É... lá. Ela, a Carla aqui deu 10. Muito obrigado, Carla. Um beijo, Beto do Céu, eu quero esse livro. Beijos para todos. Quando vier da Austrália, tem que vir aqui, hein, Carla Miller. Cuiabana é da Austrália. Oi? Não faço ideia. <laughs> não, não faço ideia. Eu vou ter, ter que fechar aquela porta ali atrás, né? Ah, Tem que fechar a porta não, pera, sempre lá. Espera que se eu não sai, daqui a pouco faz. Se ela quer alguém aí, lá, pode entrar no meio, gente. Já estamos acabando. Ana Maria Guarnieri, beijos. Rosana Rossini, oi Beto, doutora Rosé toda equipe, amo Vocês, beijos. Beijos. Rayane Alves, trabalhando ao som da melhor dupla do YouTube. Oba, obrigado. Sou obrigada, muito fã é. doutora Rosângela. Você é uma das minhas inspirações. Oh, muito obrigada. Erick Carvalho. Rosângela Charmosa está falando em, em Bater, no Tiago. Ah, em Bater. Em Bater. Por que, que ele é Bater? <laughs> Rosângela Charmosa está falando em Bater, no Tiago. Ah, merecia, Carvalho. não? Beijos, cara. <laughs> Adriano Cote. Boa sorte no um sorteio. Não perco um vídeo. Às vezes, a live não consigo assistir, mas ansiosamente assisto. Ao vídeo depois, abraço para essa Diva e equipe. Obrigado, Obrigada, Adriana. Um beijo. Ana Cláudia Macedo, oi, foi número um de vocês. Beijinhos e sucesso para vocês. Beijos. Nayara Isso, Nilma, beijo. Elaine Rilo, beijos para as duas. Jaqueline Taparelli, no Superchat não posso falar o que eu faria com uma chinela na mão se encontrasse. <laughs> Bom, só para lembrar, amo vocês. Beijo, Jaqueline. Juliana Lima, pela primeira vez que consegui assistir a live ao vivo. Hum, que legal. A trabalho de motorista na FedEx, mas em Boston, ah, Juliana. Legal. Vocês fazem parte do meu dia. Mas vocês, olha, a gente está lá no, no, no. Nós estamos lá também. No, no, naqueles caminhões da FEDEX, da FedEx entregando né? coisas. Entregando coisas. E a gente está lá só contando o crime. Obrigado, Juliana. Um beijo. <laughs> Vanessa Rabaquim, meus amores, vocês são incríveis, estou amando a live. As risadas da maravilhosa doutora Rosa são <laughs> as melhores. Eu amo vocês. Um beijo, Vanessa. Jaqueline Magalhães, beijos, Elia Pascoal Pascal Dias. Estou passando roupas e curtindo o programa com o gato do Beto. Gato, eu já, já fui. Eu nunca fui gato, mas eu, eu sempre fui carismático, vamos chamar assim. E a é, musa Rosângela. Um beijo a todos da equipe. Mora em Divinópolis, Minas Gerais. Um beijo. Aí, Minas Gerais. É, um beijo. Mel Madeira, que está aqui, ah, emoção Mel. pura, beijo a todos do Grupo do Beto, está aqui. Ó. Beijo, Mel. Ah, Mel aqui. Ah, ó. Mel, de branco. Thalita tá Nadoto. Branco. Oh, Thalita. Seus lindos, só amo, quero muito livro, beijo para vocês. Beijo, torcer, Thalita. Thalita. Lorena Jacob, Teste Bona. beijos de Londres, Ai, superando a depressão legal. com vocês. Eu Nossa, muita que gente bacana, gente. Coisas, que bacana, muito muito, a gente fica emocionado, né? E emocionado gente, também. Gente, esse retorno é muito, é muito legal, nossa, lá Lorena bom. lá em Londres é, é muito interessante como eu tenho lido recorrentemente Sim. isso de, de as pessoas eu também recebo em muita... depressão é. se não curando eu acho que a cura não é só aqui mas ajudando é. com ajudando, que o tempo né? seja é. menos dolorido dolorido isso é tão bom. pesado é. é isso é bom Lorena um beijo para você vai contando para gente Josiane Sanches Tiago Narciso não pagar contas só para ver o pobre sofrer exatamente é bem é isso mesmo Rema. Rema, filho. rema é que você não vai chegar lá, não, onde eu tô Tiago, faz assim, Thiago. Rema. Rema que você não vai chegar ao caráter de milhares e milhões é, de, de, pessoas de pessoas aqui no Brasil. Mas não vai milhões. nem nessa encadernação, rema, acho que nem na outra. Tiago, rema. Mas rema mesmo. Rema. E não para. Thiago é. Nascida, adora ver o outro humilhado. O, é, do, o dó do exato. credor. Será que ele se sente humilhado? De estar na cadeia? Porque é uma ele? obrigação. Hum, Chegar assim, não. todo. É, Ou ele se acha aí já... uma estrela. Ele se acha ainda, sabe, um injustiçado. Tal. Olha, olha só todo esse aparato, toda, helicópteros né? tirando é, fotos de é, mim. cara que não luta para né? de falar é, de mim. mim. É, bem por aí, né? Ellie Dobson, assistindo de Carlo. Carlow, Carlo, Carlo Irlanda, um beijo. Ah, olha, beijo tá lá na Irlanda. Irlanda, Ellie Dobson, um beijo. beijo. Mari Copfler. Klopfer, Mari Klopfer. Klopfer. Ele me lembra um pouco Lucas que matou a Mariana Sarney. Uma beijoca para vocês todos. É, é, tem uma coisa tem... de um pouco diferente, mas tem a coisa tem do uma mimado. mimado. É. Você viu o meu comentário 2 do Mariana não, Sarney? Não, não vi ainda. Vale assistir. a pena ver. É. Tem revelações tão pequenas de nós dois, fortes, de coisas que foram chegando. É. Vale a... Tem o tem, tem um quê do garoto mimado? É a é? história do da pessoa que acha que pode fazer tudo e de tudo, tudo. É. e o que ele quiser. O é né? que eu ele falo, que... pai e mãe cria filho para o mundo, gente, não é... para dar redoma. Depois o mundo cobra. É. Não adianta. Aqui ó. Ah Opa, tá. A o a é aberto do céu, suas lives e, e seus seu programas problema. são mara é. é, todos os dias para levantar. Vocês são minha incipiência contra a depressão, minha querida. Muito é, obrigada, Sabrina, Sabrina. Obrigada, viu? Obrigado mesmo. Tem que levantar que... mesmo, viu? Todos levanta, os dias. Levanta, Tem que querida. Levantar. Às vezes levanta. a gente não consegue, a gente é um pouquinho mais é, quietinho. Mas, mas... mas a gente vai, vai levantando vai. de pouquinho em pouquinho. No teu tempo, é. Mas vai. Um beijo, um beijo grande para você. Beijo. Ah, atrasada, mas estou aqui assistindo de Curitiba. Mandou aqui Curitiba. a Jácia Oliveira. Minha beijo. Hora é de Curitiba, beijo. Péricles Lima, do Buta, boa tarde, Beto e doutora Rosângela. são geniais. Muito obrigado. Obrigada, querido. Genial. Melhor canal do segmento no YouTube. Muito obrigado, Pericles. Muito obrigada. obrigado. Mais um beijo. Juliane Araújo, Beto, estou viciada nesse canal, adoro. Trabalho na companhia de vocês sempre que posso. Um grande beijo, Santo André, São Paulo. Santo André, onde são minha Paulo, sobrinha querida. nasceu, porque minha cunhada é de lá. Ah, minha legal. sobrinha nasceu em Santo André, São Paulo. Juliane, um beijo para você. Lisiane Pra, ela nasceu lá no Hospital Brasil, que é onde até aquela menina, a atriz, teve o um bebê, que descobriram que ela estava grávida, aquela história absurda. Ah, da menina que foi estuprada? Foi é, lá? que daí aquela atriz. Ótima, que é óbvio que eu acabei de esquecer. Gente, eu com o nome, gente. Qual é o nome da menina, gente? Ah, eu... Clara Castanho. Clara, Clara Castanha. Excelente, Excelente. Excelente atriz. Excelente. Desde pequenininha. Gente, mas eu vi essa menina no Desde Modern. Pequena. Eu assistia Modern no é. GNT só por causa dela. Porque ela era. Boatriz, mas tão boa atriz, uma menina de 6 anos me emocionava vendo ela. É. E ela é super boa atriz, super discreta na vida Discretíssima. dela. Discretíssima. Aconteceu tudo o que aconteceu com ela e aí faz aquela sacanagem. De sacanagem. De, é. de explorar a história dela lá. Um absurdo. E partiu dentro do hospital, né? Sim. De dentro do hospital, isso é Lado mesmo que o hospital que minha sobrinha nasceu. É. Eu fui lá visitá-la, lá no Hospital Brasil. Lisiane Prade, abraço para essa equipe maravilhosa, Muito lá obrigada. de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Santa Maria, Lisele. conheço. Um beijo, preciso ir, não conheço. Eu conheço. É uma cidade importante, né? Por é. conta de tudo, da universidade, sim. que é fantástica. Muitas universidades, tudo, sim. Mas tem história. O Bernardo está é, tá, tá, tá enterrado lá. Ele é de, de lá. lá, o Bernardo Bolsonaro. Santa Maria também é a Boate Kiss. A, né? a Boate, quis. A boate quis. Eu estive lá, acho que eu já voltei. E umas historicamente, três vezes. tem também, muita coisa tal, ali que passou. É. Ah, ah, é uma cidade que eu preciso ir. Quero ir, sim. Aliás, eu preciso, eu preciso visitar mais o Brasil. Quecaqueleca. Ah, eu vou até para o Otis, para ver se é isso. Eu falei certo. não <laughs> já. <laughs> É keka Queleca. Queca Queleca. Por Moleca. que você é keka. Queca, queca. Quero saber. Se é que é eu souber, é Queca Queleca. Queca Queleca, um beijo grande para você. Acabamos aqui os nossos superchats. Hoje o aniversariante vem trazer Ai, o sorteio. Ele vai trazer. Né, Hugo, é. Para as pessoas te darem parabéns aqui para ver é. o Hugo. Cadê a câmera ali? Está no Aru. Olha o Aru aí. É Aru. E todo me fala assim, cadê o Aru? Eu falo, ele aparece sempre ali, ó. Olha eu dando tchau para ele ali. Louca, <laughs> ele tá ali. <laughs> eu dando tchau para ele aqui. Aqui, velho. É. Ele aqui. Olha o Hugo. Ó, o Olha o Hugo, gente. Aí, ele que fez a Odete aí atrás. Se não tem ainda a caderno com o pé dele. Você quer ir para casa 25 anos. 25 anos <laughs> então <você não risos> Vamos brincar de xuxa. ó. Vamos só fazer, fazer assim. assim ó. gostou do sorteador, e... Você sou porque o Magno trouxe mais um livro para ser sorteado aqui. Deixa eu só mostrar aqui. Descobertas é. sobre o Amado Espírito Santo. Vamos sortear um terceiro aqui. Tem Vamos bastante sortear diferente. os três? Vamos vai sortear. os três. Já pegou uma vez três? Ai, menina, vai conseguir? Vai, ah, consigo, claro. <risos> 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 você pode escolher também, você pode escolher também se algum cair. Então é. tem que escolher três. Tá. A Xuxa. Aqui, Peraí, tem que pegar o microfone, senão é, ninguém é. te lá. Olha, ele está com papel e tudo que é <laughs> Então vamos lá, peraí, vamos começar. Esse primeiro é para. peraí, o primeiro é o para primeiro ser... o Elise Matsunaga. Elise Matsunaga. Li Razi. Li Razi ganhou Elise Matsunaga. Espera aí, errou. Um pouquinho para cá, sim. Você, só para eu perguntar. Ah, tá para aparecer lá. <laughs> Consegue, consegue. Ali, Razi ganhou o Elis Matsunaga. Agora, Caroline. O segundo é o Psicopatas Cotidiano, da Katia Meckler. Caroline M. dos Santos da Rosa. Ótima, Caroline ganhou aqui. Ótimo. Terceiro. Terceiro. É que vale. este daqui não é o da que é o meu. né? fiz aqui está com do Lisa, o do Elis, o Elis vai... Vai escrever sábado, aquele, <laughs> que a gente vai se encontrar. Eu ele já vi aqui. Especialidades da Rê, by Renata Nock. Então, esse daqui é meu, porque esse também está é gravado. Do... Então, esse daqui. Esse isso. daqui, Especialidades é da Rê. Espera tá, aqui. Pronto, já deu. Está aqui. Ué, mas tem dois autografados? Mas para quem que é esse daqui? Não, tem um tem o seu nome o outro... é o. Ah, o querido amigo Beto está aqui. Então, esse daqui é ah. meu. Esse daqui... É Vai aqui. o autógrafo ah, aqui, ó, dele tá, tá para quem? dá tá, tá mais um, um autógrafo aqui com o nome. Então, tá aqui, doutora Rosângela, minha amiga, quinta-feira que vem estaremos de novo estaremos juntos com muitos mais... sorteios à la Xuxa. Sim. Xuxa, Xuxa, xuxa xa, xa. <laughs> Pessoal, muito obrigado para vocês, para Mel, para Mariana, para o Magno, todo mundo. Muito obrigada a todos vocês. Obrigado Marais. Aru, obrigado Saulo, Hugo, parabéns para você nesta data querida. Parabéns, Hugo. Não pode cantar parabéns para você, que você é, sabe? Parabéns é, para é. você é música da Warner e é você Warner. paga direitos autorais. Ai, gente, Moraes está sempre ali conosco também. Tá Beijo, Morais é a prata da casa. praga Agatha <laughs> Beijo minha querida. A Agatha. tá ali. E Por se mim, você suporte. chegou até aqui agora, vamos agradecer a Lina Helena por ter revelado é. a verdadeira face desse homem, porque se Exato. ela não tivesse tido até agora ele toda tava... essa coragem, parabéns, também então, obrigado também por Fantástico de ter abraçado Sim. e permitido que ela se expressasse e dentro da dessa força que existe que é, é. do Fantástico e eu acho tão legal quando a TV, o canal, de, os meios de comunicação conseguem ajudar a sociedade a expurgar Sim. dela essas pessoas desnecessárias. É. Então, muito obrigado, Aline. escreve aí, vamos agradecer também a, a Lina Helena pela coragem e obrigado para ela é porque exato. assim conhecemos a verdadeira é a face, face. Desse, dessa pessoa. E vamos continuar porque esse é um caso. É. Podemos ter surpresa, ainda vamos ver, né? Vamos ver, é um caso. É um caso, é tem muita coisa. Você acha que ele vai ganhar, vai ganhar liberdade ou não? Prefere não, não comentar. É, eu gostaria que não, né? Mas eu, é. eu espero, né, que não. Mas vamos ver o que vai acontecer aqui no Brasil. Eu espero não. que a justiça faça a justiça. Faça a justiça, é o que a gente tem que esperar mesmo. Vamos e sempre, não só nesse caso, mas em todos. Pessoal, muito obrigado e até a próxima. Obrigada, gente. Até a próxima.